Alô, alô, muita paz e gratidão a todos. Estamos aqui mais uma vez nos estúdios da DGA Music para o nosso 26 episódio do PodChef Podcast. Vou pedir para vocês que nos acompanhem, sigam-nos nas redes, podchef no YouTube e no Spotify, arroba Pod Oficial no Instagram. E sempre na parceria do meu grande amigo e parceiro Aurélio Pereira. Aquele salve, aquele achei. Oh, Rony, Abraço, saudação ter você aqui comigo mais uma vez. Lembrando, a gente está naquela campanha lá, vamos ajudar a gente chegar e atingir os mil, mil inscritos. nós pode passar de mil, mas vamos. Nossa primeira meta é chegar aos mil, então divulgue lá as nossas redes para os seus amigos. Pode ser os inimigos sim, também. É, para os inimigos problema. também. O programa é legal, tem, tem gente boa, né? Por... Sempre tem gente boa. Por falar em gente boa, Rony, olha a minha camiseta, ó. Olha a minha. É. Ó, oh, gente. A gente, a gente já deu o crédito, mas hoje nós vamos dar o crédito... Pessoalmente. Pessoas, pessoalmente tá? Rony... Para brilhantar, então, o 26º episódio do PodChef, hoje... O aguardado. Aguardado. Ô, homem difícil. Hein? <laughs> Esse esperado. trabalho, hein? Esse trabalho, viu, gente? A agenda do homem é... é coisa de louco. É assim, o cara quer ficar rico, mas trabalha, viu? É um Quem negócio... <laughs> Tem uma coisa que você nunca vai ver, um fotógrafo rico. <risos> <risos> A gente está com ele aqui, que é doutor em biologia, sabia disso? Doutor Diz? em biologia, doutor, professor em fotografia fotógrafo profissional, é membro do, do Foto Clube de Londrina, é fotógrafo premiado, ministra curso, com muito prazer, a gente tem com a gente aqui hoje o Antônio, Antônio neto. neto, vamos obrigado, chamar ele obrigado. de Neto, né? À vontade. Seja bem-vindo, muita obrigado, paz obrigado, e gratidão obrigado sempre. Obrigado. Pelo convite. <laughs> e já peço também licença para pedir desculpa por <laughs> ter demorado tanto, vocês já estão Acho que há uns quatro meses é. correndo atrás aí, mas final de 2023 estava bem pesado. Aí eu falei assim, não, o dia que eu marcar, eu não dei a mínima possibilidade de falar não para esses caras. Quase que eu cancelei, minha esposa. Perdão, tá? <laughs> Depois eu compenso. Mas obrigado, obrigado pelo convite, Ô, viu? Neto, amor? O espaço é todo teu. Aurélio, Para começar, a gente precisa saber da sua história. Ah, só, só avisar assim, ó, hoje... Hoje, olha o Neto, tá bonitão hein Neto? Oh. Oi, fez um Photoshop. <laughs> é a única que ele manipulou. Hoje, diferente dos outros programas, além do, dos nossos apoiadores, a gente está com o material do Neto aqui para vocês poderem conferir. Pessoal que está no Spotify, entra lá no YouTube. Né? Dá para ver também no Spotify, ah, se é, tiver. Spotify. Se não tiver, dirigindo, por favor. é ah, isso aí. Então, comecemos. Começamos. As fotos do Neto aí para vocês. Teria um pouquinho, algumas fotos, né? Lógico, teria um pouquinho, uma amostra do, do trabalho dele. Neto, para começar, a gente queria saber um pouco quem é o Neto, de onde vem o Neto, o que come, do que se alimenta. <laughs> é como Rapaz, é que... eu, eu sou londrinense, sou paranaense, pé vermelho, nasci em Londrina, mas eu praticamente não me considero londrinense. Eu. Com cinco anos de idade, eu me mudei aqui, ó, vizinho de você, daqui de, de, de Biporã, para Jataizinho, e ali eu é, me ali criei. Então, toda todo o meu caráter foi moldado em cidade muito pequena. Como diz é. o Reinaldo Furlan, né, que eu ouço todo dia na Paiqueiria de manhã, né, é região metropolitana de Jataizinho. Exatamente. <laughs> e eu tenho um carinho muito grande por Jataizinho. Meus pais moram lá até hoje. Meus amigos que eu tenho, os amigos que eu tenho são os mesmos amigos que eu tinha 30 anos atrás e estão lá até hoje, então. Eu me criei ali, tenho um carinho muito grande pelaquela região, por aquele rio ali, enfim. A cidade onde Dom Pedro passou. É. é diz, diz diz lenda, Disney, né? Disney. Tem muita controvérsia. É, tem uma controvérsia <laughs> é. aí, ultimamente eu ouvi falar. Enfim. E ali eu fiquei até os meus vinte e poucos anos ali, quando eu comecei a fazer faculdade de biologia. Foi a vez, a, foi a, a possibilidade que eu tive de sair da cidade pequenininha de interior e para uma cidade um pouquinho maior, que era Londrina. Comecei a fazer faculdade de biologia ali. Dali eu terminei a faculdade. Uh, depois eu comecei um mestrado ali em Curitiba, pela Federal do Paraná. Terminei o mestrado, comecei o doutorado. Terminei o doutorado e virei fotógrafo. Olha aí. <laughs> Nada com a biologia. <laughs> eu cheguei a dar algumas aulas. Eu cheguei a ser concursado, passar em concurso para cargo federal, mas eu preferi ser feliz. <laughs> é, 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 é simples a vida, assim. a vida de professor é, é árdua nesse país, é. É, Mas né? é claro que não foi assim, não foi uma coisa que aconteceu do não. dia para a noite, já ah, vou ser fotógrafo, né? Isso não aconteceu assim. Você foi... fez outras coisas antes de você trabalhou em outras coisas assim? Cara, eu Sim. até até os meus 22, 23 anos, eu basicamente trabalhei com o meu pai. Né? Meu pai tem um. meu pai ele é. sabe o gaizeiro da cidade? Sim. Meu pai é o gaizeiro lá de Jataizinho. Olhei. Então eu, com 14, 15 anos, eu ficava em cima da caminhonete dele. Com um pedacinho de ferro batendo no botijão de gás. Pem, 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 pem. Você sabe que eu já trabalhei com isso. Né? É. De né? é verdade. É com eu com Joel? Com, não, eu trabalhei com, com o cara que foi sócio o Joel, uh -huh. o Theo Gás. Aí, tá vendo? É, nossa, cara. Já descarreguei é. caminhão de guerra de tem o nome lá? lá? Já tá aí, gás. Já tá aí, é gás. gás. Já tá aí, gás. Se você precisar. Ainda tá, tá lá, né? Meu pai tá, tá do lá? mesmo jeito, no que mesmo legal. lugar, já uns 30 anos ali na, na, na luta, cara. É, então, assim é, basicamente, isso aí eu fiz dos meus 14 até quando eu saí para vir estudar, para ser biólogo. Mas dentro da biologia, a fotografia ela acaba sendo. É uma ferramenta. Uma ferramenta... Grande ferramenta. Hoje, na ciência em geral, precisa. Eu acho que qualquer área, né? fotografia hoje ela está tão uhum. comunicativa, ela está tão expressiva, ela está tão abrangente que não existe um segmento. Que não, tenha. que não use in, que não use imagens, né? E foi justamente na faculdade de biologia onde eu tive o meu primeiro, Não vou dizer o primeiro contato, porque depois eu vou voltar um pouquinho da história, aí. Mas foi na faculdade de biologia que me despertou a vontade de fotografar, porque no primeiro ano de já acontece essa história já no monte. De, então quem vocês <laughs> ouçam de novo, né? Não tem como eu deixar de a contar. Aqui não, não pode chefe é a primeira. É a primeira vez. <laughs> é, No primeiro ano, no primeiro semestre. Do, da, da faculdade teve um concurso de fotografia. E o meu pai, tudo estava indo bem. É. Teve é, um, um concurso caminhando. de fotografia. E o meu pai, na década de 70, por um curto espaço de tempo, ele foi, se aventurou na fotografia, ele foi fotógrafo. Não conheci o meu pai fotógrafo, quando eu já nasci, quando nasci ele já não era mais fotógrafo, enfim, mas ainda na minha casa sempre teve uma câmera, né? Sempre teve uma câmera e para esse concurso eu falei: pai, me ensina a colocar o filme na câmera, minha... como é que eu faço? Eu quero tirar umas fotos para esse concurso. Aí compramos o filme, colocamos na câmera e tal. Ele falou: oh, abre aqui, de dia você faz isso, quer desfocar o fundo, faz aquilo. Mas uma coisa assim, muito, muito, muito de qualquer jeito, sabe? Peguei. Um amigo do meu pai, que tinha bote e tal, né, conhecia os rios, a gente saiu navegando os, as águas do Tibagi ali, fiz uma foto de um, de um, de um caranguejo que estava num barranco assim, numa toca e tal, coloquei no concurso fiquei em primeiro lugar. <laughs> né? Passou-se o tempo, não, legal, fotografia aqui, mas nunca, não passava pela minha cabeça. Não passava pela minha cabeça. Aí eu fui indo, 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 fui gostando da fotografia, fui me aprimorando, fui estudando mais, né? Com vontade de fazer fotos, eu gosto muito, não sei se vai, vai aparecer, Eu devo ter mandado uma ou outra. Foto de macrofotografia? Tem. Né? Foto, foto de macrofotografia, para quem não sabe, são aquelas fotos que você fotografa coisas muito pequenas, objetos muito pequenos, né? Então, hoje, no meu caso, eu gostava muito de fotografar insetos, porque na biologia eu, eu segui esse rumo, né? Eu sou entomologista. A é. é inseto. é incerto é né o cara eu do eu trabalhei lá em... é Grissom. ele é entomologista é. entomologista forense né é, mas a minha eu sou muito mais ligado na minha formação foi muito mais ligada à área agrícola né, do que na área ambiental, enfim. Né. Eu, eu sou um biólogo muito mais agrônomo do que biólogo, na verdade. Né. Então eu nunca fui muito de. Ah, a tartaruguinha lá, essas coisas. <laughs> nunca foi muito a minha mar, minha... Não, não, não. não. Foi... O meu era mais a voltar da área agrícola. Eu ia te perguntar porque, de repente, foi aluno do Moacir. Eu ia fazer a mesma Moacir, pergunta. professor é, daí... não, Eu tive aula com o filho dele, o Cris. Cris? O, Chris. o Chris. Tá fazendo um projeto muito ah, legal, Cris. O Chris. Miller, Cláudio Miller. Cláudio Miller. Cláudio Miller, bom, você fotografou. Né? Fotografei ele, mas ele não chegou a ser meu professor. Cláudio de Gente eu no não teatro. estudei na UEL, tá? Ah, eu não é? estudei na UEL. Eu, eu sou formado pela faculdade de biologia da Unifil, que nem existe mais o curso não de biologia sei. na Unifil. É eu nem lembrava é. que tinha curso lá. Por isso que eu é. achei que fosse. O UEL. É. Era o único curso além da UEL que tinha em, em Londrina. Depois não, hoje acho não acho existe mais. Mas acho que ele foi um, um período, né? Ele não teve uma sequência. Grande. Não, não é que não teve uma. É, quando a Unifil começou os cursos de veterinária, é biomedicina, fez... agronomia. Meu filho fez agronomia lá. Era um curso que dava muito mais lucro, né? Eu creio, né? Isso que, era a, gente, que, que a gente via falar. Né? Não dava muito lucro, a biologia era um curso barato e ocupava um, um uma estrutura muito laboratório. grande, bom, laboratório. Eles falaram pô, foram capitalismo. Nós vivemos o capitalismo e não critico, não. Tá certo. Né? Mas é o um mercado. Isso é... A gente vai manter essa estrutura aqui para um curso que não tem paga como. pouco? <laughs> né? Enfim. E, e aí acabou não tendo mais então não, eu não estudo não sou da Ué. aí a macrofotografia é é essa daí né e, então aí fui desenvolvendo essa vontade essa né, ânsia de querer fotografar mais e mais mais macrofotografia e fui me especializando nisso Olha que fantástico. até que em 2009 eu já não era mais eu já, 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 já sabia outras coisas sobre fotografia né eu sempre fui, fui muito desviando no caminho começava numa coisa aprendia dominava aquela técnica bom já era vamos para outra isso que é legal, que aí você vai se aperfeiçoando cada vez uhum. mais e você tem o um resultado. É. Eu faço muita coisa diferente na fotografia. Muita coisa. A gente sabe na hora. É? <laughs> Mas assim, você teve alguma influência, alguma inspiração de alguma pessoa ou só esse contato, pai, que, você esse teve, contato teve, que, inicial que você teve com o pai e tal? assim Você de repente... Porque muitas vezes a gente se, se espelha em alguém, não necessariamente, mas uhum. a gente olha Puxa, aquele cara faz um trabalho, eu queria fazer aquilo daquele jeito, ou uma pessoa, uma pessoa em si, não. Na verdade assim, cada eu, as pessoas me inspiram por um determinado tempo, continuo admirando, mas daí eu sempre vou mudando as minhas inspirações, né? Nunca tive muito disso. Uma coisa que eu acho que me fez tomar essa decisão, apesar de ter estudado tanto para ser uma coisa e não ter sido aquilo, eu acho que lá no fundinho eu já sabia que não estava que era. não era para mim, porque se tem uma coisa que a fotografia não me deixa cair na rotina isso. e hoje, né, se você perguntar para qualquer professor universitário, para qualquer pesquisador, para qualquer cientista, ciência é rotina, né? Então eu fui por exemplo durante muitos anos eu fui estagiário da Embrapa Soja, então eu chegava no no, no horário no horário Aí chegava o que, que hoje nós temos que fazer a avaliação de 600 vasos de soja na casa de vegetação e a gente tem que pegar e contar folha por folha de 600 vasos. Aí você ia no vaso 1, um, contava vaso 1, um, tratamento 2, não sei o que, tem uma, duas, três, quatro, cinco, 25 folhas, coloca numa planilha. Vaso 2, não sei o que, 30 folhas. É assim. E isso me causa uma angústia enorme. A na ciência. fotografia isso não existe. Cara. A ciência é muito assim, né? É. Então a ciência é uma coisa legal, é e bonita, mas ela é, demorado, rotina, eu, eu, ela é muito rotina. Eu, eu, ela é muito rotina. É a é fotografia é o instante, né? Metodologia, é. tá? E não tem intuição. Você não pode ser intuitivo, você tem que ser objetivo. E na fotografia, não. Fotografia você não tem rotina. não, não. tem. O intuitivo na fotografia é muito grande. É, enfim. Eu vi um trabalho do é, Bevicar não conheço. Eugênio Bevicá é um fotógrafo deficiente visual. Hum. E você olha o trabalho dele e fala assim, cara, como ele conseguiu captar isso daqui? Aí você olhar o... Você fala assim, eu olhando aqui para tirar assim, essa foto, é. eu não conseguiria fazer, conseguir e ele conseguiu fazer. E, e aí, assim, bom, você começou tal, teve esses primeiros contratos. Como é que você foi aprimorando o conhecimento da fotografia certo. cursos que você fez aí ah, né? eu nunca fiz nunca fez um curso Não. cara você acredita que eu nunca fiz um curso de fotografia ainda é autodidata é. nunca fiz um curso mas eu vou buscar informação no lugar certo é, é isso que eu falava eu vou buscar hoje você é. consegue ter eu essa informação. nunca mesmo porque quando eu aprendi comecei a aprender fotografia internet YouTube essas coisas estava bem no começo bem no começo, comecinho dos anos 2000 vamos dizer é. assim né então, assim, eu fui buscar em livros, eu fui buscar em revistas. Uma grande inspiração para mim, e isso tem tudo a ver com o meu pai, é, é. Não é inspiração, mas sabe aquela referência? Meu pai ele, ele foi fotógrafo por, por um tempo, ele gostava muito de fotografia, mas a minha casa era cheia de livros, de, com muitas imagens. Né, revistas super interessante, revista é, Grandes Enigmas, revista National Geographic. É, National Geographic, principalmente uma revista de fotografia chamada Fotografie Inclusive tem até uma tem capa, uma capa, capa já já eu vou contar a história. Quando, quando chegar eu <laughs> conto a história dessa capa. Aí, eu nunca, e assim, para quem mora em cidade pequena, você ir para uma pra uma metrópole fazer compra do mês, é o evento, o evento do mês. É o evento. Então eu saía uma vez por mês lá de Jataizinho, meu pai, a gente ia no Carrefour, fazendo propaganda aqui, no Carrefour, e ali tem uma banca, até hoje tem uma banca de revista ali, eu acho. No Carrefour, dentro do Carrefour. Dentro do Carrefour. Não sei se ainda tem, faz muito tempo que eu não vou lá. Eu acho que, eu não, acho tem. que não tem mais. Mas tinha, do lado do banheiro ali. E é né? isso, e toda vez era sagrado. Saía de lá, passava na banca de revista e comprava a fotografia melhor. Não entendia nada. Mas, assim, a minha casa, para onde eu ia, tinha uma revista dessa. Banheiro, banheiro referência. Banheiro, tinha referência. Né? E, e, e uma dessas fotos, inclusive, que vai passar aí, eu nunca vou esquecer de quando eu olhei uma foto dessa e falei: Meu Deus, como que esse cara fotografou isso? Isso eu tinha 13 para 14 anos, nem sonhava em ser fotógrafo na minha vida. Eu acho que vai vir na sequência. Aí, né? Enfim, então, isso foi uma grande referência para mim. Não uma inspiração, mas uma referência. Então, ter tido a oportunidade de ver muitas fotos bonitas, muitas imagens que me fascinavam na minha infância e adolescência, isso, sem sombra de dúvidas, foi uma, da, uma das maiores influências. Né? E tentar então, descobrir qual que o é meu, a técnica também Então que foi eu posso dizer ali, que o né? meu pai foi minha grande é. influência, porque ele me influenciou, não ele como pessoa, mas ele sempre deixando aquele material ali, né? de alguma forma aquilo para mim foi... Acho, sim, talvez esse, esse fato de você ter feito mestrado, doutorado, sim... Eu... A pessoa precisa estudar. Então, você sabia como estudar, né? Onde buscar conhecimento é. Então, isso provavelmente você também... Mas eu utilize... nunca fui aluno exemplar, viu? Eu nunca fui aplicado. Ah, mas... Estudei pra caramba. Não, estudei mas, pra pra cara. doutor, mas nunca fui Caxias. Não, mas, ralei, ralei. Mas eu digo assim, pra você depois pegar um livro sobre foto pra uhum. entender, então, uhum. você é um cara que teve que se condicionar a Sim. estudar pra aquilo, pra é que formação. É que eu só estudo o que eu quero. É, eu só é estudo isso que, que eu, eu gosto Mas é uso é, é isso. Sabe aquela coisa que só entra na cabeça aquilo que você gosta? Então, não adianta você querer me ensinar a fazer uma planilha de Excel que não vai. Entendeu? Se eu não gostar disso, cara, eu não vai entrar na minha cabeça de jeito nenhum. Porque hoje você ensina, né? Então, Ensino. assim, para você é, desenvolver o teu, teu material, uhum. você foi buscar essas referências para criar um curso com começo, meio e fim, né? Os conteúdos, história da fotografia, não sei o que, que você aborda, é, é, depois você vai falar disso para uhum. gente. são então, dois candidatos né? a fazer é, o curso, né? Você sabe que eu gosto muito? Porque a gente. Eu fiz, tive algumas experiências, não com foto, mas assim. É, fiz algumas curtas, né? Como ator. E aí a fotografia no cinema é fantástico assim, As pessoas o, não têm noção. O diretor né? de não. fotografia no cinema. É, mesmo. Que o é cara, um fotógrafo. É o cara mais é, é um importante Mesmo que existe, na publicidade não. também. Às vezes, cansei de. Às vezes você ir lá para gravar uma cena. Eu, eu fiz um. Meu primeiro curto lá em 2001. Era filmado em Super 8. Né? Que era uma coisa engraçada. Não sei, o Rony não sei saber. Mas para a gente <laughs> aparecer, eles passavam uma maquiagem verde no rosto. Porque é PB, né? Ele dava Ele, uma realçada. Para ela é, aparecer, passava um negócio meio esverdeado. Assim, então a gente ficava parecendo um uhum. ZT. Mas aí o cara ficava... Eles ficavam... Como era uma oficina, né? Que o Grota e o, o Caio trouxeram na época. Invasores da Tela. Então tinha uma pessoa de direção, de e o diretor de fotografia. E ali nessa oficina por exemplo o João da, da Usina de ideias o Ari, o Ari. É, várias pessoas que hoje estão aí no, no meio com publicidade com fizeram essa oficina eu lembro deles lá e eu era o ator lá né o atormentado e, e, e aí às vezes você ficava duas horas três duas horas e meia para gravar uma cena de 15 20 mas assim aí o cara punha a luz então é o um filme digamos assim com é um curta de, de, de três minutos, mas assim... É, a riqueza A riqueza, detalhes, você né? vê o cara fazendo lá, tinha uma, uma, uma persiana e o cara põe a luz para fazer Tem o um sol. Um rasgadinho ali, um a tal. O cara olha que lá, vê o filme e acha que é o sol mesmo, entendeu? Uhum. Então, assim, é... o Kurosawa, no filme dele, quando ele ia fazer os filmes, né? ele fazia todo o desenho então ele ia com o storyboard dele já era uma obra de arte, né? Já vinha... Aí você fica imaginando assim. Ele ia apontar a câmera para cá. Cara, não era só apontar. Ele já não. tinha todo o processo montado. É, eu falo que o, o, a toda a atmosfera de um filme, de uma cena, quem dá é o fotógrafo. É o diretor fez de fotografia. Você alguma coisa não. Do cinema? Não. Pensa? Tem vontade? Não, não tenho a mínima vontade. Cara, eu tava comentando isso que eu não sei quem ontem. Juro, minha cabeça... O vídeo é uma coisa que vem da fotografia. É. A sétima arte deve-se à fotografia. Quando os irmãos <laughs> Lumière pensaram em fazer uma câmera de cinema, eles tiveram como ideia a fotografia. O cinema, o vídeo, tem uma coisa que. A fotografia tem uma coisa que o vídeo não tem. Só a fotografia congela o tempo. Isso é verdade. Só a fotografia é congela o tempo. É, eu... E para mim. É esse. É aí que vem é. entra. É. Eu, eu... Então não me agrada, não tenho vontade de aprender. Admiro muito os fotógrafos de diretores de fotografia de, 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 de cinema. Admiro muito, a, assisto um filme e fico pensando na fotografia, né? olhando cada detalhe, onde ângulo de câmera, luz, é, cor, tudo isso mas não tenho a mínima de vontade, a mínima vontade de aprender nada sobre deslocamento de câmera essas coisas roteiro não porque eu acho que é só a fotografia que traz isso para mim que é o mais o que mais me fascina na fotografia é o congelar o tempo é essa troca é, é que fazer ele é eterno uma coisa... né ele eterniza literalmente é. o vídeo ele tem óbvio essa coisa de Patrimônio histórico de, de memória, mas ele não congela o tempo. Você sabe que, que eu, é assim, quando você vê um a gente vê um vídeo, vê uma foto, assim a foto ela permite algo que às vezes a, a imagem de movimento né? é a leitura, não. Eu olho uma é a imagem aqui, eu posso interpretar várias coisas dessa imagem. Eu já Se vi... ela tivesse em movimento, talvez eu ia tá, estar tá dançando, tal. Eu já vi centenas de noivas dispensarem o um vídeo num casamento. Eu nunca vi uma noiva dispensar um uma fotógrafo. foto. Verdade. Não é verdade? Até porque vídeo de casamento é um negócio. Putz. Ainda bem que hoje estão bem menores. Né? Antigamente, é. bem, chegava a visita, <laughs> vou colocar o vídeo do Nossa. meu casamento. Puta, você pedia pra outra. Nossa. Mas Só é isso. É, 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 então a fotografia, é para mim, é isso aí. É essa coisa. O ato fotográfico, para mim, é o mais importante. Eu não gosto de ficar vendo foto antiga minha, eu não gosto de ficar... Cara, eu tenho material para fazer exposição, para fazer livro, a dar com pau. Eu não quero. No momento, não. Penso isso, sim, já estou começando a pensar. Mas o que eu quero é fotografar, é aprender, é descobrir, é produzir imagens, não entendeu? É você que, pode na verdade... arrumar alguém para organizar, para achar uma mediloso, curadoria. história <laughs> de organizar que você exato, não gosta de organizar. Exato, exato. É isso que, eu, isso que é. Porque na fotografia, o mais legal que eu vejo, é assim, além desse momento que você registrou ali, tem um olhar. Do fotógrafo, que não é, como eu vou dizer assim, igual do cinema que você direciona, mas você tem o lugar que você capta, aquele momento, você fala assim: ele vai olhar aqui. Uhum. Eu, eu, eu falei: ele é aqui que ele vai olhar. Ah. É, eu preciso que ele veja esse, esse, esse ponto. quando é. a Michelle teve aqui, a gente falando de essa foto. Essa aqui é a foto. É, essa é do fotógrafo. Aconteceu. O dia, dia que você estava fazendo a foto dela, ah. foi o dia que eu fui fazer essa aqui. Foi um Acho domingo que... de manhã, não foi? foi. Uma Sim, coisa ela, assim. Ela fez antes de. Tá. tá. Não, o que eu o, sobre essa capa é o seguinte: essa revista eu acabei de falar que foi um, um grande uma, uma grande influência na minha, na minha vida de fotografia, né? E com sei lá, desde os depois de uns. Seis, sete anos que eu estava já como profissional, eu sempre continuei consumindo o conteúdo dessa, dessa revista. E aí tinha algumas sessões dentro dela onde eles pediam para os fotógrafos mandarem as fotos para ser publicadas nessa revista. Uhum. E aí eu. Pô, teve uma vez que eles pediram lá. Tinha uma, uma sessão chamada clique do leitor, carta do leitor, coisa assim, foto do leitor. E aí eu. Mês que vem vai ser fotografia de flor. Aí eu mandava uma fotografia de flor e eles publicavam a foto. Aí depois tinha lá uma fotografia de macro. Mandava lá eles publicavam a foto. Saía é meu nome lá. Falei, opa, opa! Que legal, né? Ah, fotografia de longa exposição. Então eu acho que umas seis ou sete edições tem fotos minhas lá né até que passou o tempo né e assim a gente quando a gente está no processo de descobrimento da fotografia a gente quer consumir muito rápido as coisas a gente consome muito e depois que você dá aquela você dá é uma isso? relaxada então você é. lê menos livros você estuda menos né e, e começa principalmente fotogra... Vai praticar também isso hein? e começa a, a viver de fotografia a trabalhar com fotografia se sustentar disso quando começa a ficar profissional o negócio, você precisa dar atenção a pagar boleto. Né? E aí eu fiquei alguns anos sem, sem, sem tocar mais nessa revista. Nunca mais. Passou, Caramba. passou tipo, uns oito anos. E eu não consumi mais esse conteúdo. né? Aí até que um dia eu. No Fotoclube lá, eu, um, um associado chegou com uma revista e eu vi o quanto essa revista ainda tinha informação boa. O quanto era legal você folhear essa revista. Só que eu vi que tinha acontecido uma coisa muito doida. Que a revista era um calhamaço cheio de patrocinador, cheio de coisa, cheio de. com né, um volume muito grande de, de páginas e tal. E ela passou a ser Reduzido. Um, um negocinho desse tamanhozinho, num tamanhozinho menor. Eu falei, nossa. Internet, né? Internet. Enfim, beleza. Passou um tempo recebo um e-mail do editor da revista me chamando Neto, você tô vendo sempre você em bienais, seu nome está em bienais, seu nome está em salão, seu nome estava em Paraty o ano passado, Paraty é o maior festival de fotografia do Brasil, ah, eu fiquei em segundo lugar. Eu vi esse é, vídeo, foi, foi, esse foi esse vídeo que, que eu, eu vi lugar, o cara. Agora, é, é, segundo ou terceiro lugar eu acho que eu fiquei. Vamos conversar um pouco, o que, que você faz da vida? Eu falei, eu sou fotógrafo, mas como assim? Não, eu tenho aqui estúdio de fotografia, fotografo, né? evento, casamento, aniversário, né? Mas espera lá, eu nunca não sabia que você fazia isso, você e, e esse lado teu? Eu falei, não, eu faço um monte de coisa de fotografia. <laughs> eu trabalho com fotografia? Ele falou assim, então me lista o que, que você faz. Aí eu comecei a falar: bom, eu fotografo. Dentro do estúdio, eu fotografo gestantes, retratos, família, né, produto, é, enfim, um monte de coisa. Aí eu fotografo também eventos, casamento, aniversário, né, atendo o mercado corporativo, atendo o mercado publicitário. Né? Eu dou aula de fotografia, eu sou fotoclubista também, eu participo de bienais, salões, festivais, né? gosto de fotografia analógica. Tem um canal no YouTube que falo só de fotografia analógica, que falo é o, o maior, canal. o canal o nome do canal é Câmera Velha é o maior, um, a maior plataforma de relacionada à fotografia analógica do Brasil. É um canal que eu tenho, que tem quase 400 vídeos gravados lá, dando dicas de tudo que você precisar. Não tem, não tem no Brasil onde você tem mais informação concentrada do que ali. Se eu não, enganado, não coisa sei assim. também, porque faz um tempo que eu não produzo conteúdo para lá, <laughs> não tô atualizado. Câmera vem, não aí. E fui falando. Ele falou: não, pera lá, cara. Não tem. Você é doido, cara. Você é louco, maluco. Porque a gente não conhece ninguém que faz isso que você faz porque a fotografia ela tem isso cara e eu acho que as pessoas por exemplo fotoclube. lá dentro do fotoclube não tem um fotógrafo profissional eu não conheço um talvez dois um ou dois fotógrafos profissionais que vivem de fotografia que tem paralelamente um trabalho autoral Ele né então não eu não sei, os... não sei porque eu falo eu ganho a vida fotografando mas eu ganho vida Fotografando. É. O teu prazer também é, é fotografar. Eu ganho a Se vida. Alimenta literalmente. Eu ganho a vida fotografando pessoas, gestantes, né? Boleto, pagando boleto, eu ganho a vida fotografando. Mas eu ganho vida fotografando autoral. Aí eu ganho vida. É. Entendeu? É né? E eu não sei como as pessoas conseguem pegar numa câmera só para ganhar dinheiro, cara. Eu acho que fica um trabalho tão medíocre, né? E eu vejo pessoas que fotografam. Coisas, né? Fotografam é, profissionalmente muito bem, que faz jus ao dinheiro que ganha fotografando, porque eles desempenham um papel muito bom. Mas é só aquilo, só. Né? E a alma, né? E a alma. E agora uma coisa que acontece. O que eu vivo na fotografia autoral reflete diretamente na minha profissional. Você fica mais sensível às pessoas, você consegue ouvir melhor, você conhece mais pessoas diferentes, você conhece nichos diferentes, experiências diferentes. Né? Quando você pega um público só e atende esse público e fotografa só esse público, você vai limitando. Eu acho que é uma assim é um desperdício de talento. Cara. A fotografia pode trazer coisa muito mais interessante, né? Então eu procuro sempre manter isso. De levar as duas coisas. Ainda que isso não, não faça, não me deixe sobrar tempo para vir no podcast. Assim que isso não. <laughs> ah, mas a gente <laughs> ah, entende, a gente entende. Entendeu? Mas foi desse, desse papo aí, e daí que rolou essa capa ou a capa hum. foi depois? Eu não falei que eu ia tomar um monte de é, coisa eu é vontade, Me, eu é me chama para voltar. <laughs> Pode, chefe, aqui é vontade. Aí ele falou assim: cara, aí eu comecei, listei para ele. Falei para ele... Ele perguntou também desse, do projeto lá da, com a câmera de grande formato. Pediu para eu escrever alguma coisa sobre o processo que eu usava. Que ele achou interessante. E nisso foi indo, foi indo, foi indo. Ele foi perguntando mais coisas. Ele falou... Cara, você é um dos fotógrafos mais completos do Brasil. Sem sombra de dúvida nenhuma. Porque todo mundo que a gente conhece... O Sérgio Branco, o nome do editor da revista. Ele falou assim... Todo mundo segue um caminho. E você não. Você faz bem de tudo. Black. Você... né e é isso que é essa versatilidade que você tem na fotografia. Ninguém conhece, ninguém tem no Brasil, né? E aí, inclusive no final da revista, aí ele me chamou para participar dessa edição, para escrever, para falar sobre isso, a versatilidade do fotógrafo, né, que consegue levar das, várias vertentes ali, tanto a na área profissional, porque eu também fotografo muita coisa diferente no profissional, mas fotografo também muita coisa diferente no autoral. Né? E lá no final da matéria ele fala, que, sem sombra de dúvidas, Antônio Neto, fotógrafo de Londrina, né, é um dos fotógrafos mais versáteis do Brasil. Isso é maravilhoso. Né? E, quando, e aí, pá, foto na capa. Né? E de qual revista mesmo? É. Aquela, lembra? Aquela, Aquela revista. revista, exatamente. Então foi assim, para mim foi foi um grande acontecimento é. mesmo da, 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 da uma das coisas que mais me trazem orgulho na nessa parte autoral e tudo né foi foi conseguir ter minha foto publicada nessa, nessa revista e, e é tão interessante que era, a princípio poderia ser uma coisa tão distante pois é né? pois é e de repente você uhum, é referência para várias pessoas hoje uhum, é, é uma coisa que, que me, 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 me traz então, bastante é orgulho por falar em referência esse... Vamos falar da, do neto professor, um pouco, fotogra tá. de fotografia. Assim, quando você começa... Até anotei aqui uma pergunta. As, as primeiras coisas que você ensina ou aconselha para a pessoa que está... Buscou lá o teu curso, quer é trabalhar com fotografia ou quer simplesmente ter a, a fotografia como essa paixão, uhum. que eu imagino que é uma paixão, né? Uhum. Na verdade... Fotografia não se aprende em curso, cara. É, eu ia fazer a mesma pergunta. Tá? Mas tomem cuidado com como vocês vão interpretar isso, não. porque o curso é importante. Sim. Tá? Fotografia não se aprende em sala de aula. Fotografia se aprende em sala de aula, mas praticando muito. Mas praticando muito mesmo, não é um curso de quatro meses que diga se por de passagem que o meu curso tem esse tempo de duração, não é um curso de quatro meses que vai te fazer um bom fotógrafo. Assim como não é de forma alguma um curso de uma semana que não. não dá. Ah, um workshop, não. É muita, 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 é muita entrega, prática né prática e entrega. E a fotografia é uma coisa que cobra muito de você. Às vezes é muito mais fácil você ser um médico, ser um juiz, do que ser fotógrafo. Tá? É, eu sempre brinco assim. Peço você chamado fazer a foto de um casamento. O casamento aconteceu. Você fez a foto e. E daí? Eu tenho um amigo que <laughs> contar uma história engraçada. <laughs> Quase, quase deu divórcio, hein? O cara ia casar e aí... Essas coisas pra pessoa economizar, tinha um cara que trabalhava com a gente lá e tinha comprado uma máquina com disparo automático e tal. Cara, sorte é que tinha outras pessoas fotografando o casamento. Putz, tá vendo? É uma responsabilidade muito grande. <laughs> Enfim, voltando para o que uma pessoa precisa entender. Que a fotografia, o aprendizado, é lento, contínuo e gradual. Não adianta você querer engolir livros, não adianta você querer passar o dia inteiro assistindo vídeos no YouTube, você não vai aprender. Você não vai aprender. É tempo, cara. É tempo. É tempo. É, é, e é, é sim, dedicação e é tempo. Inteiro. Os alunos chegam na sala de aula achando que a fotografia é como aprender a mexer num, num computador. Onde as coisas têm receita de bolo. Na fotografia não tem receita de bolo. Neto, o que, que, que eu uso nessa câmera aqui para fotografar ali fora, aquela aquela paisagem ali? Não sei. Isso aí é coisa que você tem que decidir na hora, com a condição de luz do ambiente, com seus conhecimentos e com a, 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 as limitações e os ajustes da câmera. O tempo que você vai é. deixar exposto e tudo Isso. mais? Isso. Então, não tem receita de bolo. E, assim, é muito conteúdo. E uma coisa que me deixa muito puto para não falar. Aqui pode, pode falar, ah. puto. Pode <laughs> Com puto. o perdão da palavra, é essas pessoas que falam que o básico da fotografia. Ah, eu tenho o básico. Ba... Cara, o básico da fotografia é coisa para cacete, bicho. Eu acho o básico que, né? da fotografia não é iso obturador e diafragma. Quem entende um pouco de fotografia sabe do que eu tô falando. As pessoas acham que o básico da fotografia é basta você aprender ISO, obturador, diafragma e fazer uma foto com fundinho borrado assim. Cara, é técnica pra caramba. E o domínio pleno dessa técnica só vem depois de muito, mas muita prática, muito esforço, muito experimento. E eu acho que é isso que me faz ser um fotógrafo que consegue fazer um monte de coisa, porque pra mim a fotografia sempre foi é, eu sempre quis saber mais. Eu sempre quis buscar coisa, não eu quero fazer aquela foto, eu quero fazer eu vou chegar nesse resultado. É. Só que, assim, as pessoas não entendem que para eu fazer essa foto, por exemplo, que... eu tenho que entender de luz, eu tenho que entender de composição fotográfica, eu tenho que entender de matemática, eu tenho que entender de física, eu tenho que entender de profundidade de campo entendeu é um monte de coisa para você chegar num, num resultado ah, assim ele faz só uma fotografia ele é só fotógrafo entendeu? né <laughs> por exemplo para fazer essa foto aí você tem que entender de espectro de luz que isso aí é uma foto feita com uma câmera infravermelho onde ela só consegue captar ela tem um, um que a gente chama de ela é uma câmera que ela capta o espectro expandido da luz ela capta aquilo que a gente vê e aquilo que a gente não vê então você tem que estudar física você entendeu senão você não faz entendeu então é isso as pessoas acham que é, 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 é pegando dica de YouTube eu vou ser uma pessoa uhum. hoje em dia com a internet ficou mais fácil é Acesso fácil essa informação mas a, assim a, a prática a disso... pessoa ela tem que ter ela ela o aprendizado fotográfico ele tem que ser contínuo e não dá para pular etapas entendeu então não dá para você chegar em mim e falar assim Neto aquela foto sua lá da grávida ou da moça lá que você fez no estúdio com aquela sombra eu não quero aprender eu não quero aprender o básico, eu quero aprender a fazer aquela foto. Eu posso chegar em você e falar assim, ó, coloca isso, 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 isso na câmera, eu falo, clica. Viu? É assim que faz. Só que essa pessoa não vai saber se ela tiver que reproduzir aquela foto em outro lugar. Tem gente que ensina fotografia sim. Tem gente que ensina fotografia só ó, mostrando o resultado, é, né? Ó, você quer fazer uma foto bonita? Vem cá que eu vou fazer uma foto, vou mostrar para você como a gente faz uma foto bonita. Coloca isso, tá isso e isso na tua câmera. Põe a luz aqui, tá? Clica. Ficou bom? Tá vendo como você está fotografando bem? <laughs> essa é Só a diferença. Só se tiver alguém é. para ajudar, né? É, então... Agora, quando você tem que partir do zero o alicerce da fotografia, você tem que construir uma imagem do zero, iluminando direito, compondo direito, fazendo né, o, o que precisa ser feito aí a coisa muda. Aí, se você não tem essa técnica, você reza. É, como diz, o instante do clique veio filosofia matemática ciência veio tudo até não é ah o que é né? fotografar é apertar esse botãozinho trazendo toda essa bagagem exatamente não é só ir lá não, e, não, é, é. então você vê uma composição feita a fotografia é por isso que eu falo que a fotografia é maravilhosa que é a composição né e isso aí sim composição é uma coisa onde a gente pode deixar isso aqui para lá ó. porque quando a pessoa ela tem um olhar para fotografia é muito mais. Não depende disso. Não depende de conhecimento técnico. Que é, óbvio que tem, assim, alguma coisa técnica. Mas o cara pode fazer uma puta de uma foto com uma, um celular, não precisa. Né? E hoje em dia, outra coisa também que as pessoas colocam muito investimento é em equipamento. É, né? é uma. É uma. Como é que é o nome que se dava? Corrida armamentística. <laughs> cara, é uma coisa impressionante como que hoje em dia as pessoas acham que. Se você não tem o melhor equipamento, você não vai fazer foto boa. Cara, as melhores fotos da minha vida eu fiz com uma câmera que hoje em dia é uma D90, é uma câmera que hoje em dia se hoje é sucata. As melhores fotos da minha vida, as fotos que eu ganhei é, bienais internacionais. O Neto, você então você tem essas áreas de atuação, publicidade, autoral, o trabalho que você faz no estúdio aí. Dessas áreas, assim, tem alguma. Não vou te perguntar se tem alguma foto preferida, até porque a gente não, talvez não esteja com ela para mostrar, mas assim. Algum projeto que você desenvolveu, assim, que você fala, puxa, isso aqui. A gente já entendeu se que, que para você não tem esse aqui eu faço melhor, né? Porque você quer é, melhor cada... em tudo, uhum. né? Ficou claro isso para você. Né? Então o Neto é um cara perfeccionista. Mas assim, se sempre determinadas coisas, assim, você talvez tenha um carinho. Maior por fazer. É no, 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 no autoral, é... Porque mesmo você trabalhando no estúdio, às vezes, assim eu eu falei a Michelle, até ia falar, que eu vejo a fotografia, posso estar tá falando a maior besteira, mas assim, enquanto é, registro do momento, que a gente fala assim... Falei a Michelle, você vai lá fazer uma maquiagem de uma pessoa para uma foto é, e aquela foto é um momento que ela vai ter... Sabe, assim, seja num casamento, seja no estúdio, seja onde for, ela vai ter aquele registro para a vida toda. Uhum. É daqui, 100 anos, ele fala, ele daqui 100 anos... Daqui 100 anos essa pessoa não vai estar tá aqui, mas a foto vai estar tá lá. E alguém vai olhar, não vai saber que foi você que fez a maquiagem, talvez porque não tem o crédito, não tem o crédito do fotógrafo. Tá. O crédito da foto tá? <laughs> então, assim... É... É, eu, eu vejo isso como uma importância. A gente fala muito sobre aqui o podcast poder contar histórias às pessoas. Uhum. Né? Fazer o registro. Pessoas né? têm um registro aqui do Neto, falando sobre a sua experiência, sobre a fotografia, sobre ensinar, sobre a paixão pela foto. Mas falando da foto em si, assim. Então, tem alguma que você tenha, ou alguma coisa que você faça que você tenha um, um carinho maior do que os outros? Cara, eu acho que assim. Talvez os retratos. Os retratos, é, eu, eu, eu sempre eu fui muito. É, eu sempre tive um delta assim, de possibilidades na fotografia que eu queria aprender aquilo, me fascinava muito, eu aprendia, dominava aquilo. Depois eu não beleza, dominei, vamos para outra. Né? Então foi assim com a macrofotografia que diga-se por de passagem. É, diga-se por passagem. Enfim. A macrofotografia ela é muito técnica e muito difícil. Né? depois eu fui para fotografia de longa exposição, dominei a técnica, no, como no, entre lá 2009 e 2010, mais ou menos, tinha uma, uma técnica chamada HDR, que hoje está nos, nos, nos celulares. celulares, só que é muito mais, é... como é que eu vou dizer assim, ele é muito mais aparente, hoje o HDR é um HDR clean, né? que eu dominei também, hoje em dia eu tenho pavor de ver HDR, deve ter uns dois ou três aí passando. Né? Depois foi para, enfim, para várias áreas. Mas os retratos eu nunca deixei de fazer. Os retratos ele é uma é... coisa que caramba eu como ele cativa. Você pega ali você não consegue tirar o olhar dele. Não, o retrato para mim é uma coisa muito doida, bicho. É, sabe que eu, eu... é um êxtase, é um transe. Retrato para mim. Sabe aquela coisa de olho no olho e de entrega e de comprometimento. De... Parece que tem uma confiança. Confiança, ali. entendeu? É... É uma coisa mística, sabe? É, místico. Fala, é tipo, místico. Você chega lá no estúdio, cara, O Rony foi é, lá, sei assim, lá. É e vem isso. preparando a foto, é. preparando depois tem uns vídeos dele fazendo a revelação. É um negócio é um muito negócio, doido, ó, cara. Opa, é. é um negócio muito doido. É quase é, a, gente, a gente teve esse privilégio. É. E é, é um momento que você vê o teu preparo uhum. e a gente que vai receber, né? É. É, é muito lá, doido. É. Que você fala assim. Cara, o que, que vai sair dessa caixa? Essa tá caixa. Né? A fotografia é muito simples, cara. É muito simples. assim. A... É, é doido escutar isso. De falar. Acabei de falar que a fotografia é um monte de coisa. Não, mas, não, mas se ela você é, pegar gente, tem uma sentido. câmera de 1826, que quando foi feita a primeira foto, tá? É... E uma, um celular hoje, eles têm basicamente os mesmos. Os dois têm as mesmas coisas. Se não for uma caixa escura com um orifício por onde a luz entra e se inverte projetada numa superfície sensível à luz, você não tem câmera. Você entendeu? Então é tudo é muito simples. Essa caixa né? e é isso que dá esse fascínio para gente eu, eu até hoje não consegui entender ainda como é que funciona isso eu, cara, eu vejo aquela coisa do que o cara faz a, a foto pinhole é, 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 eu fico olhando uma lata de uma lata de sardinha é. uma é. lata de nescau com um furinho uma agulha ali você faz uma câmera cara. Eu, eu acho magnífico né? eu ouvi as pessoas falando como é que funciona eu não consegui entender eu sou meio burrinho, né? Sou <laughs> meio burrinho. Então é. E, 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 e os retratos, ele traz isso. Sabe essa, essa cumplicidade? Olha é, isso. Esse, né? Essa cumplicidade. Confesso que também sou um fotógrafo um pouco canastrão, porque às vezes uma foto que você vê, você pode viajar mil coisas. Mas na hora do clique, só eu vivi aqui. É aquilo. isso que eu ia falar. Só você tem essa história. Então a mãozinha na boca... A mão ali no, no beiral da casa. No beral, não, na batente da casa. Às vezes não foi um, um relance. Né? O fotógrafo é na nas trampas, porque às vezes ele fala: ali tem uma boa coisa legal. Dá pra trazer. Eu tenho muito isso, né? Do olhar, das mãos. Eu assisti um documentário agora, esses dias, falando sobre um hospital psiqui psiquiátrico de Minas. Uhum. E o fotógrafo fez as fotos daquele período, reencontrando os personagens. Cara. Ele tem a recordação de todos eles. Depois eu quero momento, que você me passe esse. Estou esse, esse... tentando lembrar o um nome que é. Tô... É o Holocausto Brasileiro. Holocausto ah, Brasileiro. Globoplay, né? Não, eu acho que está na Netflix. Netflix. É, eu, eu, eu vi. E isso. esse momento do fotógrafo é, é assim. Você sente o que ele sente, ele fazendo esse relato que uhum. você falou aqui. Você fala assim: caramba, cara. Ele, e é. você olhar a foto tá ali uhum. o retrato ele traz isso ele desnuda a pessoa ele sabe ele, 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 ele traz esse, essa cumplicidade muito grande você quer ver uma coisa que isso é até uma crítica que eu faço às vezes e a fotografia ela tem dessas coisas e enfim né mas cara quando você coloca isso aqui na frente você não, você parece que está se conectando mais com a pessoa eu atiro também, eu sou atirador esportivo. E eu comparo muito a mira da caça a com... Mira do, com isso aqui. Às vezes eu critico alguns fotógrafos, né, uma crítica assim, não é falar mal, mas eu acho que o fotógrafo perde tanto quando fotografa as pessoas através daquela telinha que tem aqui atrás, sabe? Porque pensa bem, você está olhando para mim e eu estou olhando para você. Eu tô aqui, eu continuo olhando para você, e você tá olhando no meu olho, eu tô olhando no teu. Certo? Apesar de ter isso aqui na frente. Quando eu faço isso, eu perdi a conexão com o teu olho. Eu não estou olhando mais para você. E tá? eu vou perder porque eu tenho todos. Entendeu? Por mais que eu continue conversando com você, por mais. Você sabe disso? Né? A gente pegou essa mania de fotografar com o celular. Mas e isso que era interessante no frente. Lambi Lambi, né? Que tinha essa ideia do cara se hum, esconder hum. ali e tudo mais. Né? É então. então quando você é faz como isso, se a isso. câmera fosse um prolongamento do isso, fotógrafo. Isso, né? Então, aquela coisa, tem até uma frase muito bonita que fala assim: né? a fotografia e a, e a caça é muito parecida. É muito parecido a fotografia caça Porque Você está buscando. É a hora isso. Do... Só que ao invés de um morto você tem o eterno. É, é. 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 Não, é? Nossa. Da aqui. Isso não é frase minha, tá? Isso não é frase minha. <laughs> o gatilho é aqui, né? Quer ver outra no coisa, momento, outra exatamente. crítica, cara? Por isso que eu falo, né? Falando de retrato, eu tenho um vídeo no meu canal onde eu falo sobre como eu abordo pessoas. muitas das fotos que vocês vêem minha são feitas no estúdio, são dirigidas e tudo mais. Mas inúmeras vezes eu tô andando de carro aqui na rua, eu bato o olho numa figura, na hora, pé no freio, falo, não posso perder essa Esse foto. é o meu momento. Esse é, é. o seu encosto, não é dos dois, né? Eu encosto ali e eu falei, como que eu vou chegar nessa pessoa para fazer um retrato do nada, do nada. E o do resultado nada. é maravilhoso, né? E até tem alguns caras aí na internet que Faz muito sucesso no, no Instagram fazendo assim: Ó, oi, tudo bem? Meu nome é Antônio Neto. Eu gostei, posso tirar uma foto sua? Cara, isso é ridículo. Já quebrou todo já quebrou toda. Esse hora. cara, ele não quer fotografar, ele não quer um retrato, ele não quer, ele quer like. Esse cara quer like. O momento será perdeu. As pessoas compram isso é. como, uma, como uma coisa, cara, isso é a pior maneira de você fotografar uma pessoa você perde a naturalidade da, da foto. chegar numa, numa pessoa e pedir uma foto é a pior coisa que você pode fazer primeiro que você tá assim ó. você, já você vai abordar ela. uma pessoa do nada vou falar para você como que eu, que eu chego numa pessoa para fotografar, tô andando ali e vi uma pessoa interessante como quem não quer nada às vezes, nem com a câmera na mão nossa, mas aqui não tinha uma loja assim sabe? tudo bem, não tinha uma loja aqui assim ou se não, pega um, uma coisa, que eu, uma característica sua. Pô, gostei. Tudo bem? Só uma perguntinha. Esse óculos aí é. Onde que você comprou esse óculos? Porque eu tô procurando um mais ou menos parecido. Nossa, velhinho de chapéu então? Eu já vou direto no chapéu. E esse, viu? Tô, tô querendo comprar um. Chapéu. Gostei do chapéu e barba. Barbudão. Homem barbudão, adoro. Quanto tempo sem cortar essa barba e Quanto tempo eu tenho que deixar a minha pra ficar igual a tua? O cara, ele já abriu. Opa, tem uma conexão aqui. Já tem um espaço para poder O cara gosta de chapéu, ele tá eu me, tô perguntando de chapéu. O cara tá de barba, eu tô perguntando de barba, né? Se ele for uma pessoa, já, já abriu uma, já tem uma abertura ali. Conversa vai, conversa vem, dá, tiro a câmera, passa um cachorro ali, tira a foto do cachorro. E tem que rolar uma conexão, vai, uma conversa. E vai no crescente. Né? E aí, se ele perguntar da câmera, você já vê uma oportunidade. Se ele pergunta disso, você já fala, não, estou aqui fotografando. Não, estou andando. Eu, tô, eu gosto de fotografar coisas que me chamam a atenção, que eu gosto, interessante. E não sei o quê, não sei o que não sei o quê. E a grande sacada do, do retrato, para conseguir um retrato de uma pessoa, não é pedir uma foto, é oferecer uma foto. Posso te dar um presente? Eu vou fazer uma foto sua, né? Vou, vou te dar uma foto, tipo, então ofereça a foto. Você gostaria de uma foto? Essa tá a sacada, bicho. A diferença. Porque né? você pede uma foto é uma coisa. Se você oferece uma foto, a pessoa interpreta que depois de uma conversa, depois de uma abertura, é outra coisa, né? Então esses caras que ficam no Instagram falando assim, isso dá corte, hein? Então esses caras que ficam no Instagram, oi, tudo bem? Meu nome é Antônio Neto. Eu posso tirar uma foto sua, cara? Esses caras não estão retratando ninguém. Esses caras não estão. Retratar a pessoa é outra coisa, é outra parada. Não tem conexão nenhuma eu ali. Você sabe que eu, eu vejo muito essas fotos, esses é, fotógrafos, principalmente jornalísticos, né, que, que cobrem guerra, né? que é para mim uma das coisas mais um dos caras que eu mais respeito cara... são os fotojornalistas. São... Se tem uma área da fotografia que eu ainda não Falando... tive a oportunidade que eu adoraria, eu acho que já, já isso não vai acontecer <laughs> nunca, mas que eu gostaria muito de ter atuado é o fotojornalismo, cara. Porque ali é é é não só a guerra, mas por exemplo, às vezes a gente vê muito fotojornalista. Do... É é esses países africanos lá o cara vai lá e retrata a pobreza das pessoas É aquele momento e como como aquela foto diz muito né uhum. diz mais das vezes do que a matéria em cara, si cara fotografias moldaram assim é, atitudes mundiais através de fotografias e, e o, o Brasil é o Brasil assim foto eu acho que tem tem alguns tem nomes muito, bem tem muito tem muito é, o fotojornalista cara ele, ele ele, ele é um cara que ele não pode errar de jeito nenhum ele tem só aquele momento ele tem só é aquele, aquele congelamento dá, que você porque falou, se eu erro é ali eu peço momento. outro pro meu cliente até mesmo um fotógrafo de casamento ele dá um jeito de fazer de repetir alguma coisa mas ali né não... obviamente que não em todos os momentos mas o fotojornalista não tem como cara pedir pro sei lá pede oh, cara de novo do prédio é entendeu <laughs> não tem e ali e assim o fotojornalista ele ele eu acho que Poucos conseguem. É, não tem fotojornalista que engana, que engana que eu falo assim. Hoje em dia, se você for um fotógrafo, por exemplo, de evento, se você pega uma boa câmera, coloca ela no automático, tem lá uma pessoa bonita, uma paisagem bonita, uma luz bonita, cara, você não, não tem como você errar. Não tem como você errar. O fotojornalista ele tem que ser extremamente técnico. Ele já tem, ele tem que ser. Ele antecipa. Antecipar. As coisas, né? Óbvio que tem que ter sorte também, né? Evandro Teixeira, mesmo, é, é um, um, um fotógrafo. Ele <laughs> falou isso para mim. Ele falou assim: não adianta, né? Eu tenho essas fotos que eu tenho, óbvio, né? Porque eu fui correr atrás, né? O cara se escondia atrás de hospital, de não sei o que. E ele fala: e eu fui muito agraciado porque eu tive sorte, né? Tive sorte, mas também tive assim: eu só tive sorte porque eu estava lá no momento, porque eu resolvi estar lá. Ele foi um, um fotógrafo que, que fotografou aquela foto clássica do dia acho que 31 de, de maio de, de 64, quando as, o, o exército ah, saiu de dentro da. Da cavalaria. Isso, com aquela, aquela foto do soldado saindo na chuva e tal. Depois vocês dão uma olhada nessa foto. É muito legal essa foto. Eu assisti algumas palestras dele. E, e ele falou, ele falou assim é você tem que estar no lugar tem que estar no lugar isso né? então, né? é um erro não tem não tem <laughs> foto jornalista tem é, é, é. Tem... o cara é. isso tem... é uma área que eu não, não, ainda não, não não pude experimentar eu acho que também não vou conseguir porque <laughs> né? você falou um pouco do, do teu canal aí né hum, eu assim, o que, que te levou a querer criar esse canal nome câmera, câmera, velha. câmera velha câmera velha acessem lá no YouTube tem muita coisa assim, <laughs> por que você viu caramba. a necessidade de, de, de falar sobre fotografia começou eu assim ah vou fazer uns vídeos aqui como é que foi que surgiu quando a minha filha nasceu em 2012 do nada me veio na cabeça falei assim ah, eu quero fotografar ela em filme em filme comprei um filme ainda tinha câmera a peguei a câmera que era do meu pai ainda né? porque eu não tinha câmera de não não tinha mais só tinha câmera digital em 2012 e falei quero fotografar minha filha em filme e quando eu coloquei o filme na câmera veio todo aquele retrocesso na minha cabeça né de tudo aquilo que eu vivi com essa coisa da fotografia analógica e cara eu fiquei parado que eu não sabia mais fazer nada eu não sabia como é que coloca filme na câmera como é que Putz, <laughs> e o medo de fotografar Perdeu. e perder e não ter nada depois falei caramba e aí eu falei porra, que coisa legal que eu perdi hoje em dia pega um vinil e põe um vinil para ouvir cara maravilhoso você vai ver só quem viveu que só encheio, quem viveu eu acho que eu vi um vídeo seu colocando vinil também encheio, ó. Eu, eu, encheio, eu te encheio, acompanho encheio ali. Te acompanha. Pega um vinil, é, é outra, a experiência é outra. O som do MP3 Spotify pode até ser melhor, pode até ser mais limpo, mas a, a, a experiência. O Pegar o disco, sentir, né? Ver o encarte, aquelas coisas. A coisa. favelinha limpar. A isso. isso. Não, e outra, você já tinha a capa, que já era uma obra Nossa, de arte. Nossa. É, você não... É, né? já começa a, você não começa aí. Então, aí, eu passei ele. por esse processo de falar, caramba, quanta coisa legal que eu perdi. Não, não vou deixar isso morrer, não. Vou voltar a fotografar com filme. E aí, na época, com o Facebook, eu comecei a postar algumas coisas, né? De resultados... De, de foto que eu fazia, de paisagem e tal, mandava revelar ali no Fotocélula, pegava as fotos, postava foto de negativo e não sei o que E aí muita gente me perguntando: Pô, onde que eu compro o filme? Cara, eu comprei no Fotocélula. Cara, onde revela? Ou oh, achei uma câmera dessa aqui no fundo da gaveta do meu pai, se eu levar para você, você me ensina a colocar filme? E muita gente começou a me mandar mensagem perguntando daquilo. Falei, caramba, que legal, tem muita gente. Existe e a carência, a é, necessidade. Comecei a procurar na internet e não achava. Tinha um blog que inclusive nem existe mais, que foi uma pena ter sumido. Por isso tem que, ó. É, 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 deem valor, a galera, deem valor no que vocês têm. No que vocês têm assim. Se tem o um pessoal aqui fazendo podcast, meu, consome o conteúdo dos caras. Porque isso é importante para se manter, porque se vai embora, meu irmão. Não volta mais. Tinha esse blog chamado Quem Manda o Filme. Que legal. Cara, informação pra caramba. Informação em texto, algumas fotos e tal. Não, não lembro se tinha vídeo ou não. Tinha muita coisa ali. Né? Hoje não existe mais. porque Por falta de acesso, por falta de patrocínio, sei lá. Então por isso que eu falo pra galera: tem que incentivar e tem que. Né? Enfim. Peguei e comecei a pensar na possibilidade de gravar alguns conteúdos. E quando as pessoas me perguntam, eu mando o vídeo. Porque tinha muita gente me perguntando. E aí eu comecei, acho que foi 2015, vai fazer quase 10 anos já, Caramba. ano que vem. É. Aí vai um vídeo aqui, né daquela coisa tosca do, dos primeiros <laughs> vídeos da gente de YouTube, e eu até hoje, cara, impressionante. Eu falo aqui com vocês, é, eu do palestra, dou tudo, mas ligou uma câmera na minha frente, fala assim, fala para câmera. Aí já foi. Até hoje, cara, até hoje. É difícil pra caramba pra mim. Não, não gosto muito, não. Né? E aí foi um, foi dois, foi três, e foi indo, e foi indo. E aí, aí eu comecei a falar sobre tipos de câmeras diferentes, tipos de filmes diferentes, como que revelava, sobre técnica, sobre fotógrafos, sobre livros, sobre referência, né? Sobre. E o legal do canal, uma coisa bacana, é que às vezes as pessoas perguntam Neto vem dar um curso de fotografia aqui analógico. eu falei cara você tem você tem grátis o curso lá Neto por que você não monta um curso online de fotografia analógica cara já tem o melhor curso que eu posso dar já está lá de graça. de graça de graça entendeu tem, tem coisa para tem muita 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 gente que me manda mensagem falou cara nem na gringa tem isso isso que você falou aqui né? e o legal é Qualquer coisa que você assiste lá, você pode aplicar com você o consegue seu celular. Reproduzir. Entendeu? Tem muita informação. Fotografia, eu falei, ela é complicada e ao mesmo tempo simples. Tudo que você. Olha, eu na, na Embrapa aí, ó, fazendo, ah, é, é. fazendo foto dos bichos aí. É, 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 Fotografia é muito simples. Tudo que eu aplico numa câmera de 1953, igual a essa daqui, eu aplico na câmera que eu comprei anteontem. É mais... Na, mais top da top das digitais. Né? se você entende o processo, se você entende o conceito e aí também é outra outra dica legal para quem quer aprender fotografia, não queira aprender configuração, aprenda conceito, tá? a pessoa ela quer aprender que botão que ela tem que apertar para deixar a foto boa, não, vai aprender primeiro conceito. você quer ver outra coisa que fotógrafo treme flash, sabe flashzinho? O flash fotográfico, cara, é um outro universo da fotografia, que te abre inúmeras possibilidades. A gente usa isso em eventos, dentro de estúdio e tudo mais. Mas tem, eu conheço centenas de fotógrafos que falam assim: "Não flash, ai não sei usar, que fica nervoso, que acha que flash não não não, não fica boa foto", mas é porque não sabe usar. Porque quê? Tenta aprender do jeito errado. Tenta aprender tentando apertar botão, configurando o flash. Não é configurar, não é aprender configuração. Você fez eu lembrar do, do flashzinho azul que tinha nas máquinas fotográficas antigas. A gente brincava com aquilo, se Máquina. encaixava... O no... cubo mágico, o México é, cubo. Aquelas, aquelas máquinas descartáveis. Né? Não, no, tinha, uma, tinha, uma, tinha uma... A Kodak lançou acho, na acho década é um... de 70 uma câmera chamada Instamatic. Acho que é assim. e essa instamatic ela prometia ser a câmera mais fácil de se manusear do mundo porque ela só tinha duas coisas que você fazia nela você puxava o filme e clicava você não tinha regulagens nela e você tinha que seguir uma regra fotografar de dia ou dentro de casa com flash né e ela era meio que a prova de erros, porque ela, até o filme era fácil, que era um cartucho, não era uma, um filme. Então era a prova, lembra daquilo que você abria a câmera com o filme dentro? Essa câmera, se você abrisse ela, você não queimava, porque ela, o filme estava dentro de um cartucho. Não, você queimava. Tava, tava guardado. É, você queimava o, filme, a, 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 o fotograma que estava ali na frente, na hora. Né? E nessas câmeras, ela tinha um cubinho que você encaixava em cima dela, que se você tinha... Você fazia quatro disparos. <laughs> O cubinho tinha quatro lados, cada lado ele tinha uma gira. lâmpada que, quando você acionava, ela dava uma faísca e queimava ali dentro uma, uma espécie de filamento que causava um clarão e iluminava a foto. Cara, é muito doido, eu lembrei dela agora. É, é, Instamatic. É, é, é. Você, você usou? Você é velho. É a pior câmera que tem. É ruim pra caramba, velho. Você tem, você tem coleção de câmera? Cara, eu tenho 360 câmeras. Uau! Ah, outra coisa também que eu, falei, que eu falei lá pro cara da revista, que ele ficou de cara, né? Eu tenho 360 câmeras, estou tentando diminuir, porque bicho, é muito dinheiro parado, é muito poeira para limpar. E se tem uma coisa que você vai ficando mais pegando uma, mais, uma idade assim, você vê que as coisas não foram feitas para ficar paradas. Então você vê uma câmera lá que tá há 10 anos lá parada que podia estar tá fotografando, né? E se tem uma coisa que que vou que não tem coisa dou. É um dos é, se tem uma coisa que prejudica equipamento, seja ele analógico, digital, vídeo, é deixar parado. Se você pegar uma câmera, usar ela, colocar dentro de uma gaveta de uma bolsa e for usar daqui 10 anos, é, você vai ter mais sucesso se você usar ela durante 10 anos ininterruptamente. É mais fácil ela, depois de 10 anos, estar tá funcionando a que você está usando do que a que está parada. Ela vai travando tudo, vai. Ela virando. vai secando a lubrificação, ela vai oxidando, ela vai fazendo um monte de coisa. Então eu acho que é por isso que eu estou aos poucos me desfazendo dessa coleção, que é uma coisa que agrada muito os olhos, mas lá no fundinho, né? E querendo ou não, hoje em dia a fotografia analógica está em alta, está em alta, sim. não pelos os, os saudosistas, mas sim pelas novas gerações que estão buscando <laughs> uma informação, buscando. É, Modos diferentes de fotografar, curiosidade nos processos. Pai, como é que fazia foto antigamente? Porque hoje é tão fácil, né? Como é que fazia foto antigamente? Aí o pai falava, ah, era no filme. Como assim filme? E aí ele vai buscar e começa a se interessar e ver que um blogueiro ou outro posta uma foto segurando uma câmera dessa. Hoje mesmo a Marina Rui Barbosa tava com uma lá, uma descartável, né? E as pessoas hoje né, buscam isso, buscam o processo, buscam a experiência e também a estética. Que não é boa igual a digital, se você for ver mesmo em relação à nitidez, qualidade de imagem, não é melhor. nem falar na verdade não é nem melhor nem pior, mas é diferente. Né? Então você pegar uma foto com mais. uma textura mais áspera. Você pegar uma fotografia com uma granulação maior, você pegar uma, uma, uma corzinha um pouco mais desbotada, isso traz uma nostalgia e traz uma estética que o pessoal está procurando agora. E, e é fácil, Neto, né, achar, por exemplo, filme. é extremamente fácil se você está inserido no, no grupo. É igual a galera do carro antigo. É fácil você achar um banco de Fusca 70 e não sei o quê. Para hum. mim é extremamente difícil. Você entendeu? Você não tá lá. Mas você, se você tem a internet na mão hoje, um celular, cara, Instagram, você digitou lá filme fotográfico. Vai chover. E De gente, caro. é Não é barato. Não, não, é, não é mais acessível do que era. Talvez é menos acessível ainda. Uhum. Vou pegar esse mesmo e, gancho. Só, só para comprar ah. E para revelar. Para revelar tem os, as, algumas... É a mesma pergunta. <laughs> é assim. ó Para revelar é o seguinte. Ou você revela os seus próprios filmes. E hoje não é difícil. tá Você tem informação. E você tem disponível para comprar os materiais. Hoje é mais fácil do que era 10 anos atrás. Você acredita? Hoje é hoje mais fácil. É mais fácil. Cara, hoje é... Quando tudo era mato, quando, eu falo assim, <laughs> quando a fotografia na loja tinha morrido, cara, eu chegava numa, numa, numa num, num, num foto, antigamente tinha os fotos, né? Chegava no foto, se tivesse lá 6, 7, 10, 15 rolos de filme lá, eu comprava tudo. Com medo, eu falava, não, isso não vai ter daqui a uns dias. Hoje, cara, você não tem noção, você acha filme, tem que ter internet. Você não vai achar em loja, você não vai achar no mercado, você não vai achar em farmácia, em banca de revista, assim como você achava mas se você buscar você sabe o que está que fazendo a cena rodar entusiastas que estão comprando o filme revendendo comprando câmera revendendo fazendo manutenção né e faz o giro da e faz girar isso então é é, é um nicho que muito muito em alta não vai ser igual era né a facilidade que era mas hoje está muito muito fácil muito fácil tem uma coisa que me preocupa um pouco câmeras não são mais fabricadas e existe um, uma coisa que isso é o que me preocupa mais é a, a manutenção peças né peças e quem tem destreza também é. para abrir uma câmera de 1953 e fabricar Paris, uma peça que às vezes um... não existe mais no mercado. A Infelizmente, essa disso. câmera mesmo, ó, ela foi umas duas ou três vezes para assistência para limpeza, uma vez eu dei um tombo nela e outras coisinhas de ajustes aqui. O cara que dava manutenção nela simplesmente infartou e morreu lá em São Paulo. Eu mandava ela para São Paulo, ele fazia um trabalho espetacular. Perdemos um puta de um, de um de um de um técnico que não deixou legado, legado. legado de conhecimento, né? Não, não passou essa. E a gente fala assim: tem muito do equipamento rodando ainda, né? Tem muita coisa, muita coisa. Tem muita coisa. Com o fotoclube vocês conseguem também essa questão do desse network, desse ligar esse pessoal? Cara, fotoclubistas geralmente, os fotoclubistas são mais da antiga. Isso, cara, fotografia analógica. Quem viveu isso não quer nem saber. Antônio Ferreira mesmo é um cara que a gente sempre está discutindo ali sobre isso lá no, no fotoclube, que ele viveu isso ele, ele começou, ele ele, ele, fund, ele é fundador do fotoclube de Londrina o fotoclube de Londrina tem 50 e 53 anos eu acho 52, 53 anos, é de 41? não, 41 71, o fotoclube de Londrina é de 71, deve ter uns 53 anos mais ou menos então ele viveu isso. Ele, Para ver as fotos dele, ele tinha que revelar, ele tinha que passar horas dentro do darkroom, né? do, do laboratório. E hoje é tão fácil para ele, ele fala: Meu, para com isso, sai dessa vida. Mas ele ele não sente que o que a gente busca não é o resultado só da foto. É o processo. É o processo. É. Pô, entendeu? É o processo que é, que é difícil. Você é. falando em, em foto fotoclube, você foi homenageado lá no fotoclube? Fui, fui. Ali eu, eu, eu participo do fotoclube desde 2013, não, 2011. E eles, se você é uma pessoa que você participa bastante, se você produz, se você leva o nome do fotoclube, você recebe uma homenagem. Tem tem duas homenagens que eu recebi lá, que uma é de artista, né, artista Fotoclube de Londrina pela pelo pela minha produção artística e também pelas pela, pela minha dedicação pelo fotoclu, pelo fotoclubismo né porque eu sou uma pessoa que eu cuido muito bem do fotoclube <laughs> né lá, lá é um lugar onde eu, eu uso o fotoclube bastante não só para as reuniões onde eu participo mas eu dou aula lá também então nada mais justo numa contrapartida eu cuidar eu dar manutenção é, então e é legal porque Sempre tá renovando as pessoas, né? É, tem sempre, assim, tem os, os que a gente chama os grandes dinossauros, que é aquele cara <laughs> raizão mesmo, o Antônio Ferreira é um. Que, assim, o tá tá um papo já... com o Antônio Ferreira é muito doido. Me lembro do. do, do <laughs> faleceu. faleceu Rui. o Rui. O Rui, Rui, é uma... o Rui cara, tem que falar, não posso, não posso é, sair daqui sem é... falar do Rui. Rui. O Rui foi meu professor de laboratório, cara. O primeiro filme que eu revelei na minha vida foi ali no museu junto com o Rui. E no museu. Viu o Rui com aquelas Então, para mim, quando, quando eu soube o que tinha acontecido com ele, eu falei: meu, eu não, esse cara, para mim, foi uma perda assim. Foi, foi o meu professor de laboratório. Ele veio por... é, um brilho no perda, olho, né? Não, eu acho que assim, a questão do, das fotos do museu, que, do acervo histórico do museu, que ele. Muita parte é, passou tudo ele pela mão dele, dele ali, pela é mão dele, como... né? Porque ele era laboratorista e fotógrafo do museu. Né? Então, o fotoclube é um lugar onde, assim, é um, é um... cara, minha fotografia mudou muito. Aprendi demais ali, aprendi demais. Isso é um gostoso, né? Aprendi demais. Gostoso é outra história. Né? É, não. Então, o Antônio Ferreira, mesmo, a última vez a gente esteve na casa dele, cara, ele pegou as pastas dele e começou a me mostrar as ampliações que ele fazia no laboratório. Eu vi aquilo e falei, meu, aí me deu também uma sacada. Eu sempre fui, eu sempre gostei de imprimir foto. falei, bicho, eu preciso tirar minhas fotos dos HDs. Ah, mas eu comecei a partir daquele dia que eu vi o material dele, porque eu não tinha, antigamente não tinha HD, você tinha as pastas onde você guardava as fotos. Cara, é uma experiência muito doida você pegar e começar a ver as suas obras lá de 30 anos atrás, ali na tua frente, no papel, fisicamente. Sentir, né? Sentir ela né? Ali, né Você vê o papel, vê a textura, vê as pessoas e tal que estavam ali. Uma evolução. Do é, livro. eu sempre gostei disso e tava estava parado. Não um tem pouco. como fugir da exposição desse menino. Ela estava sendo montada uh, gradual. É, não tem ter que arrumar um curador. Não <laughs> <pra risos> vou ter que arrumar um curador pra exposição em breve, cara, cara. Pra editar <laughs> o livro, é. ó, pessoal. É aí, aí eu, aí eu no, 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 falei, não, não posso cara, na semana mesmo eu acho que eu mandei ampliar umas, sei lá, umas 120 fotos minhas para colocar, deixar no papel eu falei, meu, se amanhã eu morro aí cara, ninguém vai fuçar meu computador para ver o que eu, que eu ah, produzi, ele tinha não. Tal coisa lá. se tá aqui nessas pastas, um doido um dia minha esposa vai jogar no lixo, vai chegar alguém lá vai ver <laughs> isso, vai perguntar, sei lá tá, cara, alguma coisa assim. eu, eu falo que esse é o registro da história sendo e sendo usado isso por, é uma coisa, por outras pessoas. Isso é uma coisa que me traz muita angústia. Tirar projetos do papel para mim é muito fácil. Tirar do papel, fotografar. Para mim é isso. É isso que eu gosto de fazer, é fotografar. Tirar do papel, Neto, né, vamos fazer um projeto assim, assim, você fotografa, você encara? Deixa comigo. O que me causa uma certa angústia é. Ainda, isso é uma coisa que eu ainda vou, vou fazer e tô, tô esperando isso para deixar mais para frente. É voltar o, pro, o projeto para o papel que é tornar ele físico. Isso. É, é Entenderam? Parte... né Entenderam? Porque, por exemplo, uma foto dessa daí, pô, legal, tá? Vocês estão mostrando aqui. Mas, pô, sei lá, né? Merece alguma coisa física. É, aí, aí e ele... o fato de eu ser um fotógrafo e não um editor não ser um curador, não ser nada disso, eu não dei um saco pra ficar vendo isso, não. <laughs> então, se chegar um dia uma pessoa assim em mim, fala assim, vamos, vamos fazer alguma coisa ele. Com isso aí, eu falo assim, ó, meu HD. Tá aqui. Se vira. Tá cara a dica eu, tá eu dada. Eu de, pra pegar... Você sabe essas fotos que eu mandei pra cá? Eu só peguei... Eu peguei as mesmas fotos que eu mandei pra fotografar melhor. Eu peguei as mesmas e falei, meu, já tá pronto, cara. Pô, sentar no computador, ficar lembrando Ai, foto gente. e tal... É, não vai, cara. Não dá, que aí você não já vai. tem que fazer isso. O que, que é isso aqui? Coca-Cola. Essa é zero. <laughs> o convidado da Coca ficou aqui, só serviram agora, tá? Coca-Cola, merchan, grátis. Ó, esse casal mesmo, ó. Isso, isso que é legal, tá vendo? Esse casal aí, um dia eu tava numa estradinha rural, lá em Rolândia. Passei pela estradinha, eu vi um, um, um talhão assim, com um cafezinho baixo assim, e um chapéu. Pandemia, estourando, Tô... morrendo pra tudo que é lado. Falei, olha ali uma foto, hein? Senhorzinho de chapéu e tal. Vou lá, vou lá. Cheguei lá, seu Hirose. Oitenta e poucos anos, inchada Sim, na mão. Inch... Não, não. Esse, esse não foi o dia, esse foi outro dia. Oitenta e. na época, 84 anos, chapéuzinho na cabeça, moringuinha aqui do lado, inchadinha aí, ó. No café. Ah, pão, pão, não sei o quê, eu vou ficar de longe, não sei o quê, papapá conversar um pouquinho, conversa vai, conversa vem, cinco minutos, dez minutos, meia hora. Vou fazer a foto do senhor, posso fazer, né? O senhor quer uma, uma, uma foto e tal? Ah, pode, pode, tal. Fiz duas ou três fotos dele, cara. É o que eu preciso. Fiz as fotos, peguei, uh, fiz as fotos com filme, revelei, ampliei, passou, sei lá, um mês, dois. Vou lá levar as fotos pro senhor Hirose. Chego lá. Bati na porta da casa dele. Oh, lembra de mim? Tá aqui as fotos, que né? Tá aqui e tal. Ah, vem para cá, toma café comigo, não sei o que. Já vem a senhora dele. Terreirão de café, fogão além, aquela luz entrando bonita. Tudo já na no... composição montada. do céu, Eu falei, é aqui mesmo, olha só. Mais foto, mais foto, mais foto. Me conta a história, me fala que tem filho, não sei aonde, e dali a pouco o telefone toca. O que, que esse cara tá fazendo aí? Pela câmera, os filhos dele mo são um casal de idosos, moram no sítio. Os filhos deles monitorando, viu, perguntou: não, é o fotógrafo, tal, não sei o quê. Ah, ficaram meio assim. Depois eu entrei em contato com os filhos dele: falei, ó, oh, fotografei seu pai, assim, assim, assado, tá aqui e tal. Passa mais um tempo. Falei, eu preciso fotografar a colheita de café, seu Hiroshi. Agora, quando eu fotografiei o senhor aqui, eu quero fotografar a colheita. Pegou todo o processo, o plantio. Vai ou volta tá lá. Aí aí eu fui a forra, cara. Aí foi um negócio bem legal. Peguei. ó, Em maio, mais ou menos, o café vai estar tá bom para colher a gente vai estar tá colhendo. né? E, e ele tem uma propriedade que é pequena e ele não usa mecanização. Ele usa ainda a colheita manual. Tudo a ver com a forra. Ele, os boias frias e tudo. tal. Falei, meu, isso aqui a pura história de Londrina, o resquício da história de Londrina tá aqui, ó. A história da região de Londrina, né? E eu, na época, eu levei a Hasselblad, que é uma câmera de, grande, de médio formato, com um filme que ele foi fabricado em 1970. Ele estava vencido há 50 anos. Ah. Cara... E eu falei, seja o que Deus quiser, é isso que eu vou fotografar. É um risco... E isso <laughs> é uma coisa que acontece, tá? Isso aí é, uma, é, uma, é um movimento da fotografia analógica, onde você fotografa com filmes vencidos, querendo essa ruidez na foto, querendo a, a interferência do tempo, da umidade, da traça que vai lá comer o papel, o, o, o papel... chiado do vinil. É o um chiado do vinil. <laughs> Meu, vocês não têm ideia de como essas fotos ficaram depois eu vou fazer questão de mandar para vocês da, a série. Cara, ficou linda, umas coisas assim. A, o filme tava tão velho que cresceu fungo dentro do filme assim. E isso ficou na impressão. Ah, e deu para ver aquela isso. textura doida. Então você olhava a foto que foi feita em 2022, 21, você fala: "Cara, isso aqui é, feito... isso aqui foi feito no século passado". Você entendeu? Muito doido. Acabei que depois disso eu virei amigo da família, já for, já fui almoçar com eles na, no casamento de 50 anos de, no, no aniversário de 50 anos de casamento. Toda a família lá no sítio, toda a família lá no sítio, onde eles cresceram, onde eles brincaram no terreirão. É, fui lá, fotografei eles. É, eles trouxeram uma foto. Ó, tá vendo essa foto aqui? A gente tinha hoje os filhos dele, tem 40, 42, 43 anos, da minha idade. Reproduzir. vamos tentar fazer essa foto aqui. Então vai lá, molecada, vai lá os meninos, todos tira camisa. Os veião lá com as barrigonas e tal. Ninguém... Então, assim, isso proporcionou para eles, cara, uma coisa única, uma experiência para mim também foi demais, cara, demais. E era... e era apenas uma foto. Então, aí onde eu falo, se eu chego nele e falo assim, Oi, tudo bem? Posso tirar uma foto? Eu cortava isso, eu cortava isso. E toda essa vivência, toda essa experiência, tinha ido embora, cara. E ir embora. E a pessoa Sim. vê a foto e não sabe de tudo. Não, não é sabe, que você falou. Né? Mas, mas é isso que é o gostoso. Não é só a foto. Uhum. Né? É. O que está envolvido ali. Né? Então é por isso que o retrato, para mim, ele tem essa cumplicidade, cara. Ele, ele, ele causa essa coisa em mim assim que eu fico. O retrato é. O Neto, diz pra gente os planos para o futuro. O que, que você tem aí em relação à foto, em relação a projetos então, pessoais. Primeiro, profissionalmente falando, eu quero é, trabalhar mais um lado empreendedor meu. Fotógrafo nunca vai ser rico, mas eu tenho que pensar no meu futuro né, no meu pé de meia. Eu... Né? Eu, hoje eu estou vivendo, sem sombra de dúvidas, o melhor momento da minha vida profissional como fotógrafo. Né? Tomei algumas decisões muito em primeira mão, vou estar falando aqui. Abandonei a fotografia de casamento, não faço mais casamento. Porque eu tentei por pelo menos uma década aí entrar nesse mercado de trabalho, nesse mercado de, de fotografia, e foi muito frustrante para mim por não receber, me dedicar tanto em tentar entrar nesse nicho. Consegui sim bons clientes, consegui muito trabalho, consegui conhecer pessoas maravilhosas nessa, nessa área, mas hoje em dia, cara, eu vejo que é uma coisa que para mim não dá mais fotografar casamento. Fotografo, evento, sim, aniversário, essas coisas, né? Empresas atendo, né? Mas o casamento, não. O casamento me trouxe muito rancor, assim, porque, cara, você, pô, com 10 anos de experiência, e chegar o cliente e falar assim: ah, eu vou fechar com o menino de 22 uhum. anos de idade ali, que o orçamento dele, tem que disputar é, o meu é, orçamento. É duzentão mais é barato. É, você entendeu? E, né? E tem também toda uma questão de. de Sabe, panelinha, né? Se ah, escutar espaço a, com, né? Com se você não pagar assessora aqui, você não, não tem é. ali. Cara, teve, teve casos de eu fechar com o um cliente e depois o cliente chegar e falar: a minha assessora falou que é melhor eu contratar outro, que não sei o que. Então, tive algumas puxadas de tapete e sumi. né Então, hoje, cara, eu me encontrei no estúdio fotográfico. O estúdio, para mim, é o meu templo. Meu templo é o meu estúdio. É sagrado. É, <laughs> ali é, é. E ali é onde eu. Desenvolvi muito a minha fotografia, onde o meu trabalho é valorizado, onde as pessoas é, vão lá não pelo preço que eu cobro, mas pelo trabalho que eu ofereço. Pela experiência também, né? Hoje mesmo, cara, putz, para mim foi muito legal. Uma noiva que eu fotografei há 10 anos atrás, 10 anos não, 8 anos atrás, mais ou menos, mora em Londres, voltou para cá, falou: Neto, minha avó tá com indícios de Alzheimer e eu preciso fotografar isso. Eu preciso fotografar. Isso não, preciso me fotografar com ela. Eu preciso registrar ela agora. Eu estou indo embora daqui uns dias. Eu quero uma sessão. Eu e a minha avó. Cara, eu nunca, nunca tinha fotografado uma avó e neta. Só elas, uma sessão das duas. Nossa. Eu venho assim, a avó, a mãe e a filha. Eu venho, a filha e a mãe, mas a avó e a neta, ela com 94, a senhorinha com 94, e ela, sei lá, deve ser uns 33, 32 anos. Né? então foi muito legal isso. Foi uma experiência muito bacana. E ela pediu para mim: Ó, faz. Inclusive tá no story de hoje. Depois você vai ver lá. É, ah, eu queria tanto uma foto sua daquele jeito que você faz ali com aquela câmera diferente e tal, né? Então as pessoas não estão. E ela não me perguntou preço quando ela marcou a sessão comigo. Até hoje eu acho que eu nem mandei orçamento para ela. Não perguntou preço. Ou seja, as pessoas estão me procurando não eu pelo que eu cobro, mais, mas sim. pelo meu trabalho, pelo que eu entrego, né? Vamos falar desse projeto que é o projeto da Faces é. Prateadas. Faces Prateadas, né? Então falei, então a minha intenção agora, só para a gente fechar aqui, como profissional é ampliar meu estúdio, atender, oferecer serviços melhores, talvez, né? Continuar trabalhando dentro do estúdio, né? No autoral, o Faces Prateadas ele surgiu na pandemia. Porque eu era muito de fotografar na rua, num outro projeto que eu tenho chamado Paisagens Humanas, onde eu é isso que eu falei, estava passeando ali. Encontros eventuais, opa, ali dá um retrato bonito. Conversava, clicava. Quando veio tudo aquilo que a gente passou, as pessoas, primeiro, não conversavam mais, não saíam de casa e quem saía, saía de máscara. Puta, como que eu vou fazer retrato, meu Deus do céu? E isso impactou muito o meu trabalho autoral. Hoje eu não tenho mais a mesma desenvoltura que eu tinha para poder fazer para chegar na pessoa e com aquela toda aquela malemode, mal, malemolência e pedir um retrato é igual a criança de terceiro quarto, quarto ano que ele parou ali um ciclo de dois três anos na escola e na Sim. hora de voltar não foi a mesma coisa e a minha fotografia de rua hoje até hoje não é mais a mesma que eu tinha aí hoje eu tenho eu tenho mais eu sou mais tímido eu sou mais retraído, retraído. né então o Faces Prateadas ele veio dentro do estúdio, porque foi um, uma válvula de escape para mim. Porque daí eu não precisava ir para a rua. Então, As pessoas estavam conforto. no meu estúdio. Eu falei, então eu vou fazer o que eu fazia na rua aqui. Né? Só que eu não queria a mesma foto que eu entrego para o meu cliente. Eu queria uma coisa diferenciada. Foi aí onde eu eu tenho um amigo, grande amigo meu, um professor, um cara que eu admiro pra caramba. Para mim, é o melhor fotógrafo de Londrina, chamado Flávio Menoli. Menob. Você conhece ele? Flavinho, pra mim, cara, não, não adianta. Tecnic... Filha do Flavinho trabalha comigo. Tecnicamente falando, não tem melhor fotógrafo em Londrina. Não tem. Tecnicamente falando. O cara, sabe, pra mim não tem. Como pessoa também, enfim. É, e ele tinha uma câmera de grande formato lá no, no, no estúdio dele de decoração. E eu sempre namorava aquela câmera. Eu, cara, vende para mim colecionador, né? Vende para mim, vende para mim, vende para mim. Não, não. É decoração tá um dia. Eu acho não sei se ele queria desocupar espaço. Falou: você quer mesmo? Vem pega isso aqui, vai. Peguei a câmera dele, dei uma limpeza, dei uma garibada, botei para funcionar. E aí falei, bom, agora eu tenho que fotografar. Eu já fotografava em grande formato, mas acontece o seguinte: o grande formato, o que que ele tem de característica? A gente tem que pensar que ela é de grande formato porque o negativo dela é grande. É como se o sensor da minha câmera. Quando eu falo negativo, eu estou falando do sensor. Quanto maior, melhor. Um sensor de, de câmera, hoje é do tamanho de um, de um filminho fotográfico, 35mm ali. Aquele slidezinho 30. e tal. Essa daí, ela tem pelo menos 10 vezes o tamanho. Então, ela é grande. Então, ela traz características que só ela tem. Então não adianta eu querer fazer a mesma foto com uma câmera mesmo analógica de 35mm. Porque a profundidade de campo, a estética, a distorção, os planos, eles, esses conceitos mudam todos quando você muda o tamanho da, da câmera, do, do perfil da câmera. E eu falei: tenho que botar isso para funcionar. Os filmes não vêm em rolo como as câmeras convencionais. Os filmes eles vêm em chapas, cortadas, quadradinhas, onde você tem um, um, um acessório chamado chassi que você carrega lá no quarto escuro coloca na câmera, clica e depois você fecha a câmera e leva para o quarto escuro, então ou seja, é um clique que você tem você não vai, você não faz plá, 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 agora vira é. aqui que eu faço mesmo não, cada clique você tem que voltar o processo do zero aquele clique vale muito vale muito, vale muito né? eu acho que de vocês eu fiz um ou dois de cada acho que foi é. dois, eu, eu dois. fiz dois porque o chassi tem dois lados, né e aí eu fui para lado da, da disponibilidade de material. O filme para aquela câmera é muito caro. Uma caixinha com 50 folhas deve estar em torno aí de uns 400 reais. Caramba, cara. Né? Então, poxa. Só que daí, né, vendo internet e tal, isso já é uma coisa que eu já tinha mais ou menos uma ideia, eu comecei a fotografar não com filme convencional. Eu comprei chapas de raio-x que o raio X que é feito nos ortopedistas e tal é um filme fotográfico, assim como qualquer outro, com algumas características, né? Mas ele é revelável, é um filme aquilo. Que a gente, se a gente colocar na mesma, no mesmo revelador, no mesmo químico dos filmes convencionais, você vai ter uma imagem ali em negativo. E foi quando eu fiz a primeiro experimento, opa, dá certo, olha que legal. Então eu vou usar isso aqui para fotografar. Além disso, eu sempre fui muito apaixonado pelas fotografias de estúdio do final do século XIX, 1870, 1890, quando teve um boom dos estúdios fotográficos, principalmente na Europa, onde uma das atividades mais rentáveis daquela época você via o fotógrafo rico, que era a fotografia, que né, aquela foto bem Focada principalmente aqueles retratos de rosto com uma profundidade de campo muito baixa, uma, uma, um tom de pele bem prateado, porque os filmes daquela época eram chamados ortocromáticos, ele não é sensível à luz vermelha. E o filme de negativo de, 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 de raio-x ele tem essa mesma propriedade. Eu falei, eu vou tentar meio que levar para esse lado. E foi onde eu comecei a fotografar um, fotografar dois, três e tal. Eu falei: Ó, oh, tá aí um negócio legal pra fazer, é onde saiu essas fotos aí. E realça tudo, é um, né? Um, esse nome, faces prateadas, eu comecei justamente por conta que eu não queria nada além da face. Tanto que eu sempre pedia pra pessoa se despir, né? Pelo menos né? nessa parte. Eu falava longe. É, essa parte de cima, próxima ao colo aqui assim, pra não ter nada, né? pode não não assim eu, eu queria sempre ter alguma coisinha então a pessoa que usava óculos se quisesse ficar de óculos de brinco, não, não tem problema mas pelo menos essa interferência da roupa né eu não eu, eu preferia não ter só que também aí dominei dominei continuei fazendo fiz beleza deu certo fiz eu acho que eu cheguei a fazer quase 100 retratos disso desse, nessa mesma conformação Informado. falei já já tá já tá na hora de mudar Aí eu comecei a seguir alguns fotógrafos é, estadunidenses que eles fazem também, esse, usam mais ou menos o mesmo tipo de câmera, só que eles não usam esse tipo de filme. Eles vão mais além ainda. Eles, eles fotografam ainda na chapa de filme, de vidro. Ao invés de ter um filme atrás, assim como eu só coloco ali no chassi e pá, eles não. Eles vão para o laboratório, fazem uma emulsão, passam essa emulsão no vidro no escuro deixa secar depois que tá seco eles colocam no chassi leva para a câmera fotografa uma, uma foto, foto e aí? eles fazem um processo onde não é negativo ele já é positivo ou seja a partir do negativo que eu faço a primeira foto eu posso fazer várias cópias e essa não essa você revela é uma é foto e não tem cópia é só aquilo Caramba. é isso que eu estou fazendo agora né com uma outra câmera também que eu já comprei uma que é um pouco diferente ela é mais antiga ainda lá é da década de 40. né e eu tô meio que ainda aprimorando esse processo de não ter mais o negativo e na hora de eu revelar ali revelar a imagem já em positivo é única né e essa é a única e aí para finalizar né uma ideia que eu tive recentemente falando ainda sobre os projetos daqui para frente Londrina está fazendo 90 anos agora, nesse ano, e eu tá com uns 20 dias atrás aí me deu um insight na cabeça. 90 anos, 90 retratos. Opa. De pessoas que de uma forma ou outra influenciam Londrina, seja ela nas áreas de esporte, lazer, cultura, política, empresariado, empreendedorismo, agricultura, né? E eu tô que e esse eu já tirei do papel, mas não sei se ele vai voltar. Comecei inclusive hoje, Ontem eu fiz o primeiro retrato do Edson Schwartz, que é o, acho que é o maior jornalista de Londrina. O cara eu, eu acho que não tem pessoa que entende mais de Londrina, que escreveu mais de Londrina, que estudou mais sobre Londrina viva do que o Edson Schwartz. Aí eu Convidei ele lá no fotoclube, num encontro muito casual. Falei, putz, sempre quis se fotografar é esse cara, será que eu chego é, agora. nele agora? Aí cheguei e já fui direto ao ponto. Falei pra ele: ó, é o seguinte, meu nome é Antônio Neto, sou fotógrafo. Ah, eu queria muito fazer um retrato seu e tal. Topou na hora, não na hora, né? Marcamos lá, uma semana depois ele teve ontem lá. E aí eu dei esse, esse pontapé: vou tirar ele do papel? Vou. Tá, já. né? Vou fazer ainda a lista e tal, de quem eu vou chamar. né? Tô tentando aí um. Uma parceria com algum jornalista para me ajudar a fazer essa, essa seleção dessas personalidades, porque eu não conheço. Né? Eu conheço muito pouco dessas pessoas de Londrina. Eu não me envolvo em política. Se... Eu não gosto de futebol. Você ouve, Pai Querer? Eu ouço, Ricardo eu... Espinosa. Tenho... Não, a, <laughs> a, outra... a <laughs> outra. Que o eu... Fiore Luiz? Fiore Luiz não, muito não. melhor J. Que o J.B. faria. Então tem o William Santinho, jornalista. Santinho. Ele, uhum. ele, tá, ele tá, tá Na verdade, é um projeto que ele fez todo dia. Ele conta um pedaço da história de Londrina. Fantástico. Fantástico. Coisas assim, histórias. Uhum. Histórias pitorescas, assim, de pessoas agora. Hoje, por exemplo, ele estava falando, doutor. Tem do... online isso aí? Dá, dá pra gente do, ver, do ver do o Big que? Tá. Eu acho que se você entrar no, no site portal Pai uhum. Querer Porque daí tem que saber horário, às vezes eu não consigo não, ouvir na eu, hora. porque assim, então. talvez, procurando um jornalista, eu tô, tô fazendo. <laughs> roubando compromisso com o cara aqui. Mas assim, é um cara que tem muita história ali, uhum. de pessoas, personalidades, porque o museu tem. Nesse projeto dele, ele fez a parceria com o Museu Histórico, então ele, ele narra o que aconteceu e tem áudios lá no museu. Tem, tem, cara, tem, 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 Fantástico. Fantástico. É o William Santini. Como é que é o nome? Não deixa eu esquecer de falar sobre um, um, um fato do museu depois. Mas pode continuar, só só não, não, só te falando assim procura hum. ele a... Esse uhum. projeto aí, de repente, esses nomes, essas pessoas que você quer, se você não hum. tem todos desenhados ainda? Mas... Não, não tenho. Não é, se eu for ver mesmo, de... eu tenho uma ideia assim de uns 15 a 20. É. Né? Mas é que também é uma coisa que ainda não parei para colocar no papel quem é quem, mas eu quero fazer. Você falou sobre o museu, como que a gente está de tempo aí? Já estourou ou não? conseguimos Mais... aí, Tá museu cara olha tá vendo por isso que eu falo se não é a fotografia hum, levanta Jesus se não é a fotografia analógica eu não ia nunca fazer passar por isso e vivenciar isso sou voluntário no museu também lá no acervo os negativos de vidro do Armino Kaiser os negativos de vidro do hélio alguma coisa gente Juliane e alguns outros fotógrafos que deixaram o acervo para o museu a família deixou o acervo do museu eu fiz a digitalização como doação, né, voluntário lá para o museu. Alguma, alguns exemplares do jornal Paraná Norte também digitalizei para eles, né? Porque o fato de eu, de, eu, de eu tirar isso de uma, de uma, de uma, uma de uma base. base física, química e passar para uma base digital, eu tenho essa facilidade. Então eu fiz isso algumas vezes. Aí a diretora do museu falou, Neto, né, vamos escrever um projeto para o POMI, que a gente tem um acervo aqui de 65 mil negativos da Prefeitura de Londrina. Que a Prefeitura de Londrina era assim: lá tinha o departamento de comunicação, tinha um fotógrafo, tinha um laboratório. Qualquer evento, qualquer coisa que acontecesse na cidade, vai o fotógrafo, registra isso, revela a tira de negativo, pega dali um ou dois fotogramas. Amplia, manda pra imprensa, manda, faz um slide show. Um slide, não. Um ele ficava passando, era nem, projetor Retroprojetor. Né? É, é que, que ele ficava rato saindo os quadradinhos. Projetor. projetor, projetor, projetor projeção. Fazia isso e tal. O resto. Data tal, projetor ocasião, de slide, de tal. Né? Projetor de slide. Projetor tal, não sei o quê. Tata, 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 Guarda. Baú isso durante 30 anos, do final da década de 70 até final da década de 90. E esse material foi se acumulando, se acumulando, se acumulando. E tá tudo aí, ó. A prefeitura fez uma limpeza, achou isso, por sorte muita coisa catalogada, então tem data, tem personalidade, tem gente, tem ocasião, tem tudo. Só que tá numa mídia onde ninguém acessa nada, porque colocar tudo isso através de laboratório, ampliando em papel é inviável. Papel fotográfico hoje é caríssimo. Você sabe digitalizar? Vamos fazer um projeto para mim e tal. Você acha que dá certo? Bora. É trabalho. Aju... Isso deu bem na, na, no comecinho ali de 2021, onde estava tudo parado, trabalho, não tinha Cara, tô com tempo, vamos fazer. Fizemos, aprovamos o projeto. Vai o começar. 65 mil fotos de Londrina, uma a uma, cara você não tem noção das coisas que eu descobri ali. Vocês não têm noção de coisas assim, do tesouro que o museu tem com esse material. É tanta coisa. Vocês são de Londrina? Sim. Vocês conheceram um, um prefeito chamado Wilson Moreira? Sim. Sim. Ele, existia uma lenda que esse cara era muito muñeca e que ele pegou uns carneiros e colocou lá na prefeitura para comer a grama para não querer pagar a roçagem isso era uma lenda, ninguém sabia se era verdade ou não sempre ouvi falar os carneiros sempre teve e aí você vê onde está a visão de um cara que, que quer ver a cidade para frente um cara que tem noção das coisas né pois tem na, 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 nesse nessa, nesse, nesse, a, né? nesse arquivo tem os carneiros sendo descarregados Ali tem as fotos. Tem depois um curso de tosqueia de carneiro, dos carneiros que estavam ali. Tem um curso de tecelagem com a lã dos carneiros ah, dali. E tem o um churrasco com os carneiros. <laughs> Aproveitou. 100%. Aproveito. Mas você sabe que, acho que na época viu os Moreira, nós tivemos, acho que antes, aqui em Biporã, né, teve um prefeito também, esse ginásio de esportes, que fica aqui perto Munhecão. do estúdio. Munhecão, porque o prefeito era hum, também. É, é. A história é que assim, você tinha um orçamento para fazer e construiu assim por três vezes menos. E o Wilson Moreira também tinha é. essa fama. de Algumas e... coisas que foram construídas em Londrina, que o orçamento inicial era tanto e ele fez. Conseguiu baixar, bem. né? E ele ia cedo na quando estava fazendo as construções. Chegava às 5 horas da manhã lá, os caras a trabalhar. Ele então, então, lá. Enfim, e, e tem isso lá, cara. Então, assim, é um tesouro que eu tive o prazer. E, e olha que coisa doida: nem o fotógrafo viu aquelas fotos. Porque ele só viu o negativo. Eu vi foto por foto dessas 65 mil. Racha, disso. racha na, na 10 de dezembro, racha assim ó, o povo tudo em cima dos pontilhões lá e os racha acontecendo reuniões na, na câmara de vereadores reuniões na sala do gabinete do prefeito todo mundo fumando só homem, você não via mulher cara e, e aí se você vê os hábitos isso aí é um material rico para você também ver até um estudo uh, antropológico cara. Como, como que era como que eram as coisas a praça nishinomia do, do, do aeroporto tem lá a primeira o primeiro, a primeira comitiva de é, japoneses que vieram do Japão plantando a primeira árvore lá na Praça Nishinomiya, não tinha nada. Porque a praça se chama Nishinomiya porque é uma parceria do Japão, do Japão com, uma com uma cidade isso. chamada Nishinomiya, né? Tem isso registrado, cara. Tem isso e não tinha, cara. Né? Quer ver outra coisa interessante lá? É, aplicação de flúor nas escolas. Pô, Quem não, né? Hoje. Dia, todo mundo na filinha meio copinho. Né? Um cara, minuto. Tanta cara. coisa, tanta coisa, tanta coisa que tem aí. que vocês mas não tem Eu noção, fico só, imaginando o, o, a quantidade de eu história que você três tem. Três anos, ali. cara, eu fiquei três anos assim, colado na frente do computador, digitalizando, digitalizando. E agora está em. Está é... tudo digitalizado, já está no acervo do museu. Não está né? disponibilizado ainda. Eu acho que está no Pérgamo. Pérgamo é uma plataforma. Não, é uma plataforma, plataforma. Né? É, eu não sei se qualquer pessoa tem acesso. Uma crítica, né? Que eu acho que isso aí devia estar tá numa rede social. Na boa, numa rede social. Não devia estar tá no pé, Porque, querendo ou não, a população não, não sabe passar. que existe Pergam, mas a população sabe que existe Facebook. Então, já pensou isso aberto, mas aberto mesmo? Né? Isso é uma coisa que eu acho que por dia, tá? Porque cara, é muita gente que tem ali, né? Legal. Festas falar... lá no no festas no no, pai querer, festa no do pai querer, festa do milho, festa, milho, festa milho, na Varta, Guaravera, né? eu via lá, milho. eu via lá assim, festa na várta, eu mandava para uns amigos meus, você conhece? Porra, olha eu aqui, cara. Que legal. Porque eu trabalhei na Embrapa, então conheço bastante ainda a Varta, sabe? Que legal. Cara, então assim, e é isso que eu falo, se não fosse o meu lado autoral, o meu lado da Ana, cara, eu não ia ver nada disso na minha vida. É aí que vem temos Neto. que falar do, dos parceiros, Não, senão nós vamos é, apanhar. É, só, fala só dos pra... caras aí, vamos, <laughs> vamos, vamos, só pra gente poder aqui. Quem, quem quiser procurar teu trabalho, deixa aí tuas redes sociais, fala sobre o seu curso, como é que as pessoas podem. Qualquer periodicidade, quando tem. Bom, rede social, tá? Se você quiser me contratar como fotógrafo, Antônio Neto Fotografia, Antônio Neto Fotografias no Instagram. É... meus trabalhos autorais você vai ver num outro perfil no Instagram chamado Paisagens Humanas, num outro perfil chamado Faz, Faz prateadas, prateadas e num outro perfil chamado Câmera Velha, que é onde eu ali onde eu posto coisas sobre fotografia analógica. Eu fiz, não sei se foi uma burrada ou se foi uma sacada, separar as coisas, né? Eu sinceramente não gosto muito de misturar. Muita gente que é cliente minha não sabe que eu fotografo autoralmente, né? No, no teu site também tem... Tem no tem meu bem. site, tem no meu site também. Meu site está desatualizado para caramba, mas enfim. É, meu curso, curso é, curso fundamental de fotografia e o nome fundamental é justamente porque eu ensino fundamentos. né Não é um curso básico, não é avançado, é fundamental. É o que é fundamental para uma pessoa aprender sobre fotografia, aquilo que ela não pode deixar passar. Qualquer pessoa que queira atuar na área da fotografia, seja ela Profissional, alterar autoral, hobby, qualquer coisa, é o fundamental. Ela tem que dominar aquilo. tá É um curso que, sem nenhuma modéstia, eu falo que é o curso mais abrangente, que mais engloba na, na nossa região assuntos diversos. Eu já dei cursos de fotografia em várias instituições e eu formatei esse. Falei: não, esse vai ser o meu curso porque eu, eu, eu vi a dificuldade que as pessoas tinham quando uh, uma instituição me dava uma semana para fotogra ensinar fotografia e não era não dava certo. Eu falei não parei, não vou mais é, ser contratado de ninguém. vou formatar o meu curso, um curso onde você vai aprender com calma, onde você não vai ter um curso de uma semana, um curso de quatro meses onde você vai fazer uma aula por semana e você vai praticar durante a semana toda aquilo que você aprendeu, na, na aula anterior, e vai trazer para minha atividade. Eu quero, porque eu sou o professor chato. <laughs> eu peço, falar vocês vão trazer para mim na próxima aula uma atividade assim, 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 assado. E é isso. Isso é muito bom. Duas vezes é por bom. ano só eu abro, então. Qual que é? A... Cargo horário, Neto? São 70 horas. Só, só, são quatro meses de curso? Quatro meses de curso, aulas semanais. É, aulas todas as terças-feiras, das 19h15 às 22 e 15 mais as nossas saídas fotográficas, que a gente faz aí uma por mês. Precisa ter uma câmera. Precisa. Cara, não tem como você fazer um curso de fotografia sem uma câmera. Mas assim, qual o tipo de câmera? Mínimo? Uma câmera que, pelo menos, uma que tenha é, ajustes manuais, tá? Então se você consegue é, controlar nela iso, obturador, diafragma, foco, tenha um fotômetro, ela já é legal. O melhor custo-benefício são as câmeras DSLR de entrada. Tá? que é aquelas câmeras que o fabricante tira alguns recursos para baratear o preço dela, mas não, tá isso tudo, não, isso tá não influencia ali. na qualidade. Se você pegar essas câmeras de entrada e as profissionais, elas, e fazer a mesma foto, elas vão fazer a mesma eu foto. tem uma câmera na lá, casa lá. da minha mãe, lá vou procurar. Só lembrar que vai estar tá na, na ficha técnica todos os endereços, só olhar lá na ficha técnica e vai ter todos os dados. Bom, vamos agradecer os nossos apoiadores. Marcos, da Marcos Brasser, da Brasser, DGA Music, parceiro. DGA. Que... Sem comentar. Papo cabeça. O Marcos, o Chopin tá show lá, hein? Estamos tomando Muito bastante braço. Obrigado. A Reinvent Fitware, que tá sempre com a gente aí. Força, Força teste do nosso amigo Moacir Medri. O ICAB. O Instituto, o Instituto Cultural, Cultural Arte, Arte, Arte Brasil Arte. e Revista d'Arte. E a Vivarte, da André, minha cunhada. Precisa de uma cantora para fazer um casamento. Ela faz casamento aí. Ou Barzinho e tal, só ligar lá para Vivarte, nossa parceira, Andréia. Estamos te esperando aqui, viu, André? Tá mais difícil do que o Antônio, o neto. <laughs> Esse cara foi difícil. Brincadeira. Uh, Olha, e Vamos salientar mais uma vez, né? Gente, essa camisa nossa. que a gente usa aqui nasceu da inspiração de uma foto do neto, onde eu e o Aurélio participamos desse projeto Faces Prateados. Okay. Não sei se dá para <laughs> ver aqui, ó, mas a foto tá no, no meu. Minha, na minha tela de proteção Aurélio eu acho que, que aula, hein? esperamos e fomos agraciados que aula Pô, Neto deu para oh, <laughs> aproveitar Neto. alguma coisa aí? muito muito na verdade sim é como a gente é leigo né a gente fica até meio bobo assim é muita informação é. mas assim é, vamos voltar eu volto Isso. Porque tem um monte de coisa que dá ah, para falar ainda dá para espaço pra falar. aqui Pô. é teu e aqui o Podchef chefe é, né? é pod chefe que, mesmo eu queria te agradecer de novo Imagina, a tua disponibilidade. Eu que essa coisa de tempo, a gente sabe como é, entendeu? E é, a gente brinca aqui, mas foi tudo no que tempo bom, certo. Que bom. E, Espero ter e, no momento certo. As expectativas. <laughs> aí. Esperamos ver muitos trabalhos seus aí premiados, né? E... Poxa, trouxe essa câmera aqui, tá com filme. Deixa eu fazer uma foto de vocês. Opa! Aqui, pra você. ah, olha aí o momento, Vamos Ó. finalizar assim Vamos então final... com essa foto? Então Continua. só a gente fazer aqui o que a gente sempre faz, Pode quer dizer mandado, assim. Ele vai, mandar um abraço pra mim, vai que... lógico que vai, mas nós vamos registrar esse momento já aqui é. de muita paz e gratidão porque vale sempre essa palavrinha. Amém. Porque a gente sempre gosta de aplicar ela e quando a gente vê a sua foto a gente entende. O que é essa paz e a gratidão. Obrigado, cara. Obrigado, Obrigado. a gente. Que isso, e pô... agora eu só ter um trato, cara. Não, você quer mandar um abraço mandar pra minha um família, amigos? Um abraço pra minha esposa, pra minha filha, pros meus pais, pros meus amigos. Aí, Valeu. Olha, além de atirador, também luta, também. Faixa preta de jiu-jitsu é. há sete anos já. Vai é. brincando <laughs> com a criança, viu? Vai, vai brincando. Vamos, Vamos fazer lá. como Vamos lá. Vamos lá. Primeiro, deixa eu fotometrar, porque essa câmera ela não tem fotômetro e aqui a gente não está né, de dia. Então eu venho aqui, eu abro o meu fotômetro, cadê ele, filho da mãe? Olha aí, Guilherme, esse é o momento, hein? Olha aí, olha aí. Olha aqui, vamos lá, ó. deixa eu só fotometrar aqui no preto do, da sua camisa. 28, 230, pronto, já achamos aqui. 200, 2830. beleza. 28 de abertura, 30 de velocidade. Eu vou precisar que vocês se juntem um pouquinho mais, que eu tô com 50 milímetros aqui. Coloquem as canecas. Olha, olha o cara chato. Fotógrafo. Olha aí, olha aí. Olha a Coloquem as canecas. A isso. isso ah, eu vou ter que me afastar um pouco. Vamos lá. Vou fazer uma coisa aqui meia inusitada, tá? Vou colocar o microfone no meio de vocês e ele propositalmente vai aparecer na foto. Vamos lá? Segurou. O ar-condicionado aqui está tão torado que a câmera está gelada. Ok? 3, 2, 1. Se não engatilhar a câmera, não vai. Mais uma. Agora o que, que eu vou fazer? Eu propositalmente eu vou colocar vocês desfocados e o foco no microfone. Será que eu consigo? Aqui eu consigo. Aí. Se saiu, só vamos saber. Quando Como a gente <laughs> sempre diz aqui, então, muita paz e gratidão, sabe por quê? Porque, Porque aqui, é aqui. pode chegar! Valeu, rapaziada! Muito obrigado, ah, obrigado, muito obrigado, muito obrigado! Satisfação enorme!